Sejam muito bem-vindos ao Mesão de Commander Especial aqui com três amigos, três apoiadores e três fãs, loucos fãs de Doctor Who. Eu consegui pegar aqui os decks para testar lá com a Epic. Querida Epic, muito obrigado por ter me enviado os decks. Vou testar, provavelmente vou tentar jogar nas próximas lives no canal com cada um dos decks para depois trazer aqui também os vídeos no YouTube falando sobre as minhas impressões, de repente trazer aquelas dicas de melhoria, etc e tal. Mas agora, para a gente começar, vou pedir para cada um se apresentar aí rapidamente e falar sobre os comandantes, né? Que só eu estou jogando com um comandante só, o resto todo mundo com dois comandantes. Aí já tá, acho que já tá errado isso aí. E aí, Korvac? Olá, pessoal. Korvac aqui novamente. Quem achava que eu não ia aparecer aqui não tá assistindo, não tá acompanhando o canal do Thiago, né? É Porque acho isso. que esse vai ser o terceiro vídeo envolvendo o Doctor Who que eu tô aqui. E eu tô jogando com o meu. Eu tenho dificuldade de falar isso porque é difícil, mas é o meu, eu acho que é meu Doctor favorito. O décimo Doctor do deck É nosso, Timeline. É nosso. É nóis. é nosso, Olha lá. E é um deck que envolve muitas cartas exiladas, muitas cartas com contadores de tempo, que são normalmente são as cartas com suspender. Ele é uma criatura vermelha e azul, né? 3/5, 5 mana só baixar. Ele tem duas habilidades: o Alonzi, que quando eu ataco com ele, eu vou exilar cartas do topo até exilar uma não terreno. Colocar três marcadores de tempo nela, e se ela não tiver suspender, ela ganha suspender. E eu posso pagar 7 manas incolores, e com um feitiço eu vou dar uma habilidade nova que é o Time Travel, ou viagem no tempo. A viagem no tempo, para cada vez que eu viajar no tempo, eu posso pegar todas as cartas suspensas ou carta ou permanentes que tenham marcadores de tempo, adicionar um ou remover um. Então eu posso acelerar as magias suspensas, né, com ele. E normalmente as cartas de suspender são aquelas magias que é muito caro para baixar, mas você paga muito menos para suspender e ela fica lá cada manutenção, tira o marcador, mas a ideia desse deck é justamente tirar vantagem do suspender e acelerar o suspender. E a companion aqui que eu trago com ele é a Rose Tyler. Infelizmente é a única companion da cor branca, né? Eu não gosto Nesse muito deck é dela, a mas única? é. Ixi, ninguém E gosta da Rose, essa que é a verdade. ela. Ninguém gosta Olha ela. da Rose, é isso aí. Mas ela é uma carta forte, viu? Eu entendi Não, que ela é uma carta forte, a porque carta é boa. ela é uma 2/2 que ganha mais um para cada marcador de tempo nela. Só que toda vez que ela ataca, eu vou colocar um marcador de tempo nela para cada outra permanente suspensa ou com marcador de tempo. Então a ideia. Por isso que eu falei antes da gente começar a gravar que eu trouxe até vários dados de cores diferentes para Nossa. começar a marcar muita coisa. É isso. Boa, boa. Passando Opa! agora pro Opix, que tá vindo com o quarto doutor, né? Quarto doutor aqui, ó. Ele e a Sarah Jane, tá, com os dois mais famosos, assim, ó. Pode-se dizer que esses dois estão para a clássica, assim como o Tennant e a Rose está para a moderna. São um dos mais famosos. Esse deck aqui, eu não cheguei a jogar com ele ainda, mas eu dei uma olhadinha. E ele trabalha com duas mecânicas, basicamente. Mágicas históricas, tanto com criaturas lendárias, sagas e artefatos, e tokens. Tokens de tesouro, e principalmente comida e pista. O quarto doutor aqui, eu posso olhar meu topo a qualquer momento e caçar. E uma vez por turno eu posso castar uma mágica histórica ou jogar um terreno histórico do topo. Se eu fizer isso, eu crio uma food. Uma comidinha aí. E a Sarah Jane, toda vez que eu Sarah castar uma Jane. mágica histórica. A Sarah Jane. E toda vez que eu castar uma mágica histórica. E essa habilidade só triga uma vez por turno, eu crio uma pista. E aí vamos fazer vários tesourinhos. Eu gostei muito dele porque trabalha com muitos Doctors, trabalha com muitas coisas históricas de todos os episódios icônicos que tinham na clássica. Alguns eu assisti, outros não.
E vamos ver aí se dá pra fazer uma baguncinha. Vamos ver, tomara que dê. Esse aí que na lista por si só foi o meu favorito. Vamos ver como é que ele vai se comportar aí. E temos aqui também com a gente Dedé, mais uma... Como é que fala quando a pessoa é muito fã de Doctor Who mesmo? É Ruvian? Ruvian. Aí, mais uma Ruvian nossa aqui da comunidade do Diário Planalto. Tá vindo com 13º... É 13º ou 13º doutor, né? 13ª doctor. Primeira doctor mulher. É isso. E aí, o que esse deck faz de bom? Então, não é uma... Não são combinações de cores que eu sou muito confortável em jogar, nem mesmo... Muito diferente do que o pessoal tá acostumado a te ver aqui no canal, né, Dedé? Exatamente. O estilo também é muito diferente, mas não tem como eu não escolher esse deck pra jogar. Eu joguei já ele uma vez, assim, pra testar mais ou menos. Uhum. Mas tem o meu range de doutores, coraçãozinho, assim, tem o meu doctor favorito, que é o Capaldi, que ele é o 12º, que é o antes dela. Mas, basicamente, tirando meu momento fã, que eu ia falar um monte de coisa melhor agora. Ao longo desse mesão, gente, a gente vai descobrir várias e várias partes da lore aí, porque esses três com certeza vão ajudar a gente nisso. Vou tentar me segurar um pouquinho pra não dar uma nerdola, né? Uma nerdola. Vamos lá. Não, ô Dedé, nós tá aqui jogando Magic de Doctor Who. Tem nenhum nerdola aqui. Acho que só equivaleria se fosse Magic de Star Trek. De tão nerdola que é. Ok. Mas vamos lá, a 13ª... Pelo menos Doctor Who é bom, né? Ih, sim, pronto. Pelo menos isso. Vamos lá, a 13ª, ela é uma 2-2, ela por si só é semíquima genérica, ela tem a habilidade de paradoxo, que é o que gira em torno do deck inteiro. Toda vez que eu caço uma magia de qualquer lugar, desde que não seja na minha mão, eu coloco um marcador +1/+1 numa criatura alvo. Ela tem o Team Tardis, que é a segunda habilidade dela. Eu achei maravilhoso, porque ela chama a galera assim nas temporadas dela. No começo da minha End Step, eu desviro todas as criaturas que eu controlo que tem um marcador em cima. Então, dá pra fazer várias coisas com isso. Eu achei uma habilidade bem forte, não tava dando nada, mas me ajudou em muitas coisas. Daí temos a Companion dela, que é uma... Da trupe lá que tem na série, que é a Yasmin. Ela é 3-3. Eu viro ela, exilo um card do topo do meu deck. E eu posso jogar isso até o meu próximo turno. Então ela meio que ajuda a trigar a habilidade paradoxo. Tem várias cartas que me fazem castar do Grave com flashback. Tem vários Fairy Tales. Tem Saga que vai e vem, que é um dos episódios favoritos do Capaldi meu que eu tenho, que ela é fantástica nesse deck. Eu comecei com essa saga na primeira vez que eu joguei e ela, tipo, é muito útil, porque ela ativa a habilidade da Doctor, ela me dá recursão. É uma saga que eu não tava dando nada e ela, tipo, carregou o meu último jogo. Vamos ver se ela aparece de novo. Mas tô ansiosa. Temerosa, porque não são as coisas que eu sou acostumada a jogar, mas tô muito feliz. Ó, antes de eu apresentar meu comandante, só queria agradecer a todos os subs aí, gente. Muito obrigado. Esse vídeo tá indo pro YouTube e aproveitar também você do YouTube que não é inscrito no canal e se inscreve pra me dar aquela moral. Deixa o likezinho já. Mas agradecer aí os três subs, né? O Battle Pants, o Robin Bain e o Art Ru. Corvac, eu já tinha agradecido, né, Corvac? Eu acho que sim. Enfim, brigadão, galera. De verdade, pelo apoio aí. Sabe que, cara, muito importante aí, mano. E vamos lá, vou apresentar o meu Doctor. Daqui da mesa, gente, eu sou... Doctor? O meu Doctor... Porra, esse... Meu Doctor. Cancelado. Cancelado. Cara! Cancelado por fãs de Doctor Who. Meu Deus, cara. Ah, não. Eu meti essa, mano. Valeu, Skybreaker. Brigadinho. Cara, tamo entrando no Hype Train aí na Twitch, mano. Obrigado demais. Gente, eu vou apresentar... O meu Doctor, no azar de vocês, eu vou considerar ele o meu Doctor e pronto, é isso. Vocês têm um monte de Doctor no deck, eu tenho pelo menos um aqui. Que é o Doutor Alegria, esse aqui é o Doutor Alegria, tá ligado?
É o Davros Dalek Creator. Ele é uma combinação de cores que eu gosto bastante. Não é, eu acho talvez a minha segunda combinação favorita de três cores, talvez, não sei. Que é azul, preto e vermelho. Ele custa 4, 3/4, ameaçar. No começo da minha end step, né, da minha fase final, eu crio uma ficha artefato de Dalek 3/3 com ameaçar. Se um oponente perdeu 3 ou mais de vida esse turno. E aí, cada oponente que perdeu 3 ou mais de vida esse turno enfrenta uma escolha vilanesca. Eu não sei se a tradução é essa, mas eu adorei. Eu adoro essa palavra, vilanesca. Eu compro uma carta ou aquele jogador ou aquela jogadora descarta uma carta. Cara, por si só, eu achei a habilidade dele incrível. Não conheço a série, vou perguntar bastante coisa aqui, mas o mais importante é, eu sou o único vilão da mesa. Eu vou jogar Pazar, aliás, eu vou entrar no personagem. Mas, se vocês se juntarem pra me matar em 20 minutos, eu nunca mais chamo vocês pra nenhum mesão de comando, tá bom? É isso, só queria ver. Eu acho que 20 minutos, o cara tá morto, o resto do jogo demora mais 3 horas. Exatamente, é isso, eu não quero ficar de narrador não, tá? Enfim. Bem, já fizemos aí os nossos embaralhamentos, nossas comprinhas de cartas e, Kovac, faça as honras da casa aí, ó. Olá, ó, então. Antes de começar, eu queria trazer meu terceiro comandante. Ih, aqui. Pronto, ó. Olha lá. Eu jogando com lá. Um, o cara querendo jogar com três. Eu achei que o cara ia abrir com o James Stone Mine, uma. Ou jogo. Não, eu trouxe o K9 aqui, que é amiguinho. Tem que ter o. verdade. Vamos lá, gente. Bom jogo pra vocês. Bom jogo pra todos. Deixar os comandantes aqui na tarde. Eu vou baixar um terreno virado, que é uma... Essa que a gente já conhece. É a planície ilha que entra virada e eu posso reciclar. Pior terreno desse deck. Pode ir. Não, porque, pô, tem uns terrenos de 60 reais nos decks, mano. 60? Esse deck aqui tem terreno de mais de 100. Pô, moleque. Verdade, tem mesmo. Vou fazer um drawzinho aqui e fazer uma canopa e vista viradinha aqui. E passando. Canopa vista. Olha só, era o que eu queria. Era o que eu queria. Terreno. A melhor cor do Magic é o verde. É Frontier, Bivouac, acho. Bivouac. Entra virado e gera alguma combinação aí nas cores temor. E eu tô passando. Eu tô com medo de falar isso, mas eu vou falar, foda-se. Cara, o Spell Table reconheceu os três terrenos. Sem a menor dificuldade, gente. Não. Palmas pro Spell. Ele reconheceu o meu Doctor também, que eu testei. Sério? Tamo indo bem. Vamos lá, hein. Como que é a voz do Davros, mais ou menos? Ele tem uma voz assim, mais cigarrada? Quase isso. Eu acho que uma voz de derby é uma boa. Tá, eu vou tentar. É um derby mais agudo. Tentarei fazer uma voz, então. Mais agudo, ele faz mais grave. Eu não sei o que é agudo. Eu tô com bateria, só sei que é pá e pum, pô. É agudo, grave, não sei o que foi. Olha, eu vou... É mais prato e menos bumbo. Tá bom, beleza. Alguém clipa isso, por favor. Não, pelo amor de Deus, cara. Ó, pra aproveitar que tá todo mundo falando terreno viado, vou fazer uma necrópole que gera as três cores do deck também e vou passar. Mas antes, eu só queria... O Korvac pode ir jogando, mas eu só queria levantar aqui... Quer dizer, levantar mais ainda a bola que o Art Rui levantou, que ele perguntou... Eu não entendi, tá? Ele perguntou assim, vocês vão embaralhar o deck ou vão fazer igual os youtubers gringos? Eu não entendi, né? Mas, enfim... Eu embaralhei bastante, a Dedé tá de prova. Nós já embaralhamos. Eu vou baixar uma Fire Islet também. É um terreno Fire? Fire Blast. Infelizmente, eu vou ter que perder um de vida aqui. Graças a Deus. Uma mana, e fazer uma Mindstone também, que é uma carta... Ah, um terreno caro. Caraca, não dá pra elogiar o Mariana, moleque. Ah, não. Tá lá. A culpa foi do Korvac que botou a mão na frente. Cara, que arte maneira, hein? Eu acho que essa arte aí já é um certo tipo de afronta ao meu deck. Eu só acho isso. Então... Com certeza. Imagina. Pode ir? Uhum. Desvirar aqui. Fazer uma lindíssima floresta. E vou fazer Explorer. É o Rampas. Vou comprar uma cartinha e fazer um terreninho aqui virades. Deixa eu ver. Derby agudo, caraca. Vou fazer. Odeio você. Esse daqui. Eu vou fazer esse daqui com branco.
pra branco. Ele é. Ele entra virado e escolhe uma outra cor pra adicionar. Eu tenho uma crítica muito forte pra essas lends. Tipo, elas são legais pra doar. Dual. Mas é tudo tricolor, sabe? Isso, eu acho que eu pulei isso, não é possível. Porque essas são as lentes que eu mais odeio no Magic. Eu não lembro de ter visto essa. Eu devo ter pulado, mano. Todas têm, todos os decks têm. Nossa, meu Deus, cara. Meu Deus. Tá bom. Meu, todos os decks três cores. Eu fiquei, cara, essa é minha escolha. Mas enfim, ok. Eu já tô com aqui, ó, caso tire, papel e caneta. então, tem muitas outras coisas boas, então não vou reclamar mais. Montanha, tô pagando 2. E. Ah, esse episódio maravilhoso. Talismã of Impulse. Sabe um pouquinho. É. O Capaldão tocando guitarra. Caralho, foda. Os talismãs são maravilhosos. Foda. É uma genérica. Eu posso virar ou vermelho ou verde, mas eu levo daninho, né? Talismã of Impulse. Mano, esse episódio é muito bom. É muito bom. E mostra o terreno básico também, bonitão. Com a tardezinha. Não, esses terrenos de tarde. Eu hoje no trabalho eu quase comprei todos da loja, mas aí ia ficar muito caro. Eu achei melhor não. A gente tá jogando já no horário certo. Já tem foil lá? Né? Tem foil lá? A gente tá jogando no horário certo, né? Porque a gente tá jogando tarde. Meu Deus. Ai, meu Deus. Bora! Pode seguir, Tigas. Vai lá. Vou desvirar. Humor. Eu vou comprar. É assim que vocês queriam que eu fizesse essa voz? Ó, tá melhor. É grave. Vou. Ele é um senhor já, ele é um senhor. Tá bom. Eu vou fazer a lend de Templo da Malícia, não sei, da Maleficência. Vou dar uma vidência 1 aqui. Da Malemolência. No começo do seu tempo. Isso, fala um pouco. Cara, vou deixar no topo aqui. É isso, parece ser boa, pode ir. Lê aí, lê. Antep. Drauzio. Vamos baixar uma melhor carta do Magic aqui, né? Uma ilha. Bom, essa arte tá é linda, hein? Baixem ilhas. Vamos começar. Eu quase fiz um playmatch com essa. Não dá pra fazer. Aí, ó, faltou as cores certas, né? É triste. Falta. Ué, mas tu tem todas as cores, não? Mas eu precisava de duas brancas, mas dá pra fazer. Eu vou pagar 2 e fazer a Rose Tyler. Rose! E eu vou tomar mais 1 de dano aqui. Pra suspender a Star Whale. É uma baleinha 8-8, voar vigilância. Todas as minhas outras criaturas têm Ward 2. Então, do pra Neida. Dar alvo nela, tem que pagar 2. Mas essa. Eu só achei meio estranha a arte dessa baleia, porque. Deixa eu ver aqui. Quando tem a cidade, né, em cima dela, né? A de Londres, uhum. Não é? Não tô enganando. E essa arte aí, ela tá muito, tipo, leve e solta, assim. Não sobrou nada em cima dela. Essa é bicho solto. Seguiu. Eu vou desvirar aqui. Olha que delícia. Eu vou fazer. A menos que eu controle 2 ou mais outros terrenos. Eu vou fazer uma praia deserta. E que tem esse episódio também maravilhoso do 11º Doctor. Já tô chorando. Ah, meu Deus. Spoilers. E eu vou fazer aqui, ó, saindo da Tardes aqui, o quarto Doctor. Tô me sentindo prejudicado. Todo mundo fazendo comandante no turno 3. Mas tá bom, pô. Ué, tá tudo bem, velho. Tranquilo. E passei. Deixa eu ver o topo, que eu posso ver o topo. Desvirando, dando draw do turno. Você pode ver o topo a qualquer hora? Sim. A qualquer hora. Duvido tu ver aí agora, então. Jogo. Aquele assim, né? Eu tô vendo o topo no meu deck a todo momento. Eu tô vendo. Eu tô baixando o Rootbound Crag. Tem um check aqui, então eu tenho uma montanha, ela entra de pé. Eu ia baixar minha Doctor, mas talvez valha a pena rampar. Sempre vale a eu pena rampar. Vou pagar uma genérica.
Uma verde e uma vermelha. E tô dando cultivate. Boa. Eu vou ver aqui. Que horror. Acho que eu vou pegar. Faltou um Kodama's Reach aí, hein? Queria um cultivate no meu deck. Acho que eu vou pegar. Farseek, cultivate, Kodama's Reach e Three Visits de Doctor. Uma ilha e uma floresta, né? Pra ficar. Os terreninhos. Bonitinho. Deixa eu colocar da floresta. Floresta. Eu vou escolher a ilha pra entrar. Floresta vai pra minha mão. E pode seguir, eu vou embaralhar aqui já. Ih, valeu, te falou, Fofo. Mais Fest. Um mês aqui aproveitando o Timas Lives. Fica aqui meu cascalho mensal. Tamo junto, meu querido. Brigadão demais pelo apoio. Nossa, que antes de jogar, eu só vou responder a pergunta. Quer dizer, responder não. Só vou comentar o comentário do Felipe, né? Porque a gente falou sobre... Acho que alguém falou sobre trocar pelos triomas, né? Essas lands que cairiam, obviamente, muito melhor nesses decks. Os triomas com reciclar e tal. É, ele diz que é land staple de três cores pra cima que não vai ter reprint em coleção T2. Não descarto de ser caro nível Urborg e Cabal Coffers. Eu discordo plenamente, assim, se tem um lugar que trioma com cycling pode ser reprintado à vontade pela Wizards, é no T2. Foram terrenos que saíram no T2, né, inclusive recente, Ikoria e agora há pouco tempo Capena, e cycling é uma, agora, né, virou uma, meio que uma... Evergreen, né? Uma mecânica evergreen. Então, assim, não faz o menor sentido, tipo, ele ficar caro como um Cabal Coffers, que é uma carta absurda e é, tipo, extremamente... É restrita pra caramba, né? Ela não pode sair numa coleção T2, por exemplo, né? Tentaram fazer uma Cabal Coffers recentemente, mas né, não chegou nem perto, né? E o Urborg também, que também é outra carta muito restritiva, que provavelmente não será reprintada no T2 nunca. Talvez role um reprint em Modern Masters, alguma coisa assim. Enfim, eu tomei o meu tempo a mais, porque a minha jogada vai ser ridiculamente idiota. Eu tô fazendo um terreninho que entra em pé se eu controlar dois ou mais outros terrenos. E eu vou pagar três e vou fazer uma queridíssima Esfera do Comandante. É isso, eles já estão no turno 5, eu tô tentando ir pro turno 4 ainda. Pode jogar, o Korvac. Faltou o verde, né? Manutenção cai aqui. Cadê o verde aí? Cadê o verde, né? Porra. Eu vou. E agora? Que isso, cara? Agora que. Lembra a carta que eu tinha deixado do topo, que eu tinha lido só o comecinho dela? Eu falei, ah, legal, vou deixar. Agora eu li o resto. Ela é muito boa, meu Deus. É bom saber. Tem muita carta boa aí. Combate o quê, irmão? Eu vou bater no cara que tá falando que tem carta boa. No início do combate, triga a Rose Tyler. Eu tenho só uma carta com time counter, então ela agora é um 3-3. Eu vou dar block aqui na minha esfera. Aham. Pô, tá mó... Beleza. Você vai ver na volta o que eu vou fazer. Outra ilha. Tu vai ver. E eu vou fazer... Tô tomando um de dano de novo, né? Aí vai se matar. Meu Doctor. Ó. Oh. Chegou. Tá chegando. Pode seguir. É o Chegas. Pepe. Legal. Olhar o topinho aqui. Interessante. Aí, vai atacar ele agora, Kovac? Agora não, porque não é meu turno, né? Não sabe jogar Magic, não, pô. Eu vou fazer... Você tem um ponto. Eu vou fazer uma... Crazy Stream. Ela entra virada a menos que eu controle dois terrenos básicos. Por enquanto, não. Aí eu vou fazer a queridíssima Perry Brown, que eu não conheço. Perry Mason. Mas tudo bem. Ela entrou, eu vou fazer uma... Uma Fudge. Cadê a Fudge? Mano, essa arte tá muito bizarra, mano. Parece foto essa porra. Mano, essa arte dela é bem bizarra. Parece um 3D, né? Aham. Aí eu fiz um foodzinho. E aí, desculpa, Thiago, mas o quarto Doctor, ele foi o primeiro
a bater de frente com Davros, o primeiro Entendi. Doctor. Entendi, pô. Na série, então vai ser o primeiro Doctor a bater no Davros. Beleza. E é só pra começar, só. Tô tranquilo aqui na paz. Beleza, 4, 1, 2, 3, 4. Vocês estão vendo, né, chat? Vocês estão vendo. É o vilão, é o vilão, é. E eu seria uma global... Eu só tô seguindo a lore, vocês não falam bem da lore, da... que tem que seguir a lore do negócio? Segue a lore. E eu passei. Ah, esqueci de falar, Perry Brown é a primeira mágica histórica que eu fizer no turno, eu tenho Convoke. É. Interessante. E aí, Brown? Você tem Convoke e pode fazer mágica do topo, né? Bom, muito bom. Baixando isso, aquela legal. Florestinha que eu peguei. Vou... Vamos lá. Eu vou pegar uma verde, uma azul e uma genérica. E vou castar a 13ª. Acho que eu vou deixar no esquema aqui, deixa eu ver. É, acho que eu vou fazer isso ao invés disso. Vou pagar uma azul obrigatória e as duas tanto faz. Eu vou fazer a sorcery, um likely matching. Eu procuro no meu grimório um doctor, eu revelo, coloco na minha mão e baralho. Ela vai ficar no Fairy Tale. É que leu o segundo? Aventura. É isso mesmo, confundindo. Aventura. É, a outra, o outro lado da carta, né, que é o principal, é o Twice Upon Time. E eu só posso castar se eu tiver um Doctor. E daí eu meio que tenho um turno extra. Mas... meio que tenho turno extra, beleza. Meio é legal, né? Só pode ter dois Doctors. Controlar dois. Dois Doctors? É, então. Bom, então aí, meio que não, você ganha um turno extra. Meio que não, tá. Eu tem várias vou... cartas dos decks de Doctor que vai me deixar o Thiago puto. Mulher, eu vou pegar o meu Doctor favorito, melhor Doctor de todos. Cadê o grande? Só falta ter... Eu comprar ele no próximo turno, né? Cadê? Você não tem azul no deck. Maravilha. Você tem, né? Tem azul o... vermelho, você pode ter o décimo Doctor aí, então. Não. Grande capaldão. Eu quando eu tava remontando sua guitarra, incrível. Eu quando eu tava remontando, eu vi que tinha o Twice Upon a Time, eu falei, caraca. Mas isso aí não é do episódio do Capaldi? Aí eu lembrei que tinha o primeiro Doctor também. Aí eu falei, ah, por isso tá aqui também. Bom, vai pra minha mão. Então temos mais alguns turnos aí. E eu vou humildemente passar, Chegas. Ok. Agora é a hora, brilha. Agora? Globalzinho? Agora não tá fudido. Globalzinho? Global é sacanagem. Por quê? Pô. Tá bom, eu não dou a global e tal e você não me bate nesse turno. Eu não ia te bater. Então tá bom. Então, Dark Water, cada você colocar outra. Senão você vai ficar puto comigo, eu não vou conseguir jogar. Dark, e até parece que eu tenho esse rancor, pô. É, tenho sim. É, vou pagar 2, vou fazer o Thought Vessel, receptáculo de pensamento. Eu posso ter qualquer quantidade de carta na minha mão e ela vira adicionar uma incolor. E aí eu vou fazer o seguinte, eu vou pagar 4 aqui, 2 azuis, eu vou fazer esse cara aqui. Não paguei 2 azuis, agora que eu liguei aqui, eu sou muito burro. Fazer o Renegado Silencioso. Ele é um custo 4-3-3. No começo da minha end step, eu atiço até uma criatura alvo que eu não controlo. E eu coloco mais um né, no Renegado Silencioso e ele sai de fase. Vai pra puta que pariu. É isso, tá ligado? Esse personagem tem história? Não, é muita angústia isso aí. É uma galera, não é só... Eu vou atiçar o doutor número 4, tá? Porque eu não quero tomar mais 4 de dano. E... Ele ganha marcador? Não, o meu ganha, pô. O teu não. Ah. Ele é obrigado a atacar a Dedé ou o Korvac no seu próximo turno. Pode jogar, o Korvac. É, só pra você entender a habilidade do Silent,
A partir do momento que você para de olhar pra ele, você esquece da existência dele. Ah, esse não era os anjos? Não. Não. O anjo, ele só pode se mover se você não estiver olhando pra ele. Ah, é verdade, caralho. Ele, quer dizer, se nada estiver olhando pra ele, né? Ah. Bom, Epidral. Vamos lá. Deixa eu pensar. Pensa não, cara. Pô, mó farfãzão. Fica pensar, pô. Que pra pensar, tá ligado? Desde quando precisa pensar pra jogar Magic, pelo amor de Deus. Da hora. Quatro cartas que precisa de branco e a terreno. Só tem um branco. Era duas. Em colores. Aí eu tenho que tirar o marcador. Mas tudo bem. Tá tudo bem mesmo, Kovac? Tem certeza? Não sei. Vou descobrir daqui a pouco. Eu vou pagar. Vai pagar. Eu vou tomar um de novo. Você vai pagar. Vermelha. E eu vou fazer a Dona Noble. Melhor companion. Melhor companion não. Calma, tem a Clara Oswald, mas ela é a minha segunda com certeza. Ela. A única companion que pode ser preta. Quando ela ou a outra criatura pareada com ela sofrer dano, eu causo aquela quantidade de dano. Dez anos. Eu vou dar um soulbound aqui com a Rose Tide. Pô, calma aí, jovem. Bota o bagulho na mesa. Pô, isso daí tá aparecendo... Aí, pô. Isso daí tá aparecendo quarta temporada. Né? Essa é a ideia. Meu Deus, ajuda. Aí foi. Pra, Dona Noble. Pra deixar o Thiago bem feliz. Dona Noble. Eu vou pagar dois e eu vou jogar Regeneration Restored. O que é isso? É um encantamento com sumir 12. Então... toda vez daqui a que 12 tiro... dias ele some, é isso? Isso. Toda vez que eu tiro o marcador dele, eu dou evidência 1 e ganho de vida. E quando todos os marcadores forem tirados, eu exilo ele e eu jogo um turno extra. Meu Deus do céu. Ai, Deus. Eu já disse que eu odiei os decks de doutor. Aí todos os decks têm um turno extra, né? E adivinha qual o deck que não tem? Logicamente. E a Rose Tyler tá indo visitar a Dedé e o, ai, Deus. O Tenth Doctor, o décimo, tá indo no Pix. E eu tenho Triggers. Triggers? Que eu vou resolver primeiro, quando eu declaro atacante, triga os dois, eu vou resolver primeiro do Doctor e depois o da Rose Tyler. Tá. Que do Doctor eu vou revelar do topo até revelar uma não land. Tá. Que é um Out of Time. É um encantamento, 3 manas. Quando ele entra no campo, eu desviro todas as criaturas. E aquelas criaturas saem de fase até que ele saia do campo. Eu coloco um time counter nele pra cada criatura que saiu, que deu phase out dessa forma. E ele tem sumir, né? No começo da minha manutenção, eu tiro um time counter dele. Quando o último sair, ele é destruído. Basicamente, eu tiraria de fase todas as criaturas. E a quantidade de criatura que eu tirar é o quanto de tempo que elas vão ficar fora de fase. Mas ele entra com suspender. Ele entra com suspender com qual o custo dele, que é 3. Falei que eu vou precisar bastante dado? E agora o trigger da Rose, como eu tenho 3 cartas com time counter, ela ganha mais 3 marcadores. Vai bater muita dívida. Agora ela é um 6-6. Meu Deus. Jesus. Isso, é o 3-5 do décimo Doctor. Indo visitar o quarto e a Rose Tyler batendo ali na DR. Eu já tirei os 3 aqui. Não esqueçam que é dano de comandante. Pois é, mas calma. E pode seguir. Ah, vocês estão felizes aí de jogar com 2 comandantes? Aí, bem feito. Pô. F. Brown. Mano, eu tô muito triste, cara, porque não tem nada com nada na minha mão. Meu Deus. Vou colocar um marcadorzinho aqui pra lembrar que tem um monte de coisa na manutenção pra fazer. Nossa. O Convoke... Bom, eu vou usar esses dois aqui, ó. Convoke tem que ser da minha mão ou não, né? Convoke não, pode ser do topo também.
Então vou virar aqui, que eu não preciso bater ninguém. E vou fazer a Sarah Jane. Canalha. Sarah Jane entrando, eu vou fazer gênio, outro. E aí eu vou fazer aqui outro food. Tendo outro food, agora eu vou pra outra criatura. Eu vou ela fazer ela um... mesma? Hã? Não, o food é do doutor. Não, a investigate dela. Não, ela tem que estar na mesa. Não, ela não viu. Não. Ela. É, tem que estar na mesa. Só tirar uma dúvida, a companion que você tá usando como comandante é a Perry. Não, essa não, é a Sarah Jane. Ah, tá, você trouxe a Sarah Jane do eu acho que era do topo, desculpa. Não, da tarde. Ah, você tirou da tarde. Ela veio da tarde. E agora eu vou fazer 5 manitas e vou fazer The Seventh Doctor. Ixi. E aí quando triga a Sarah Jane, eu vou fazer uma... Calma aí. Pista. O pessoal falou ali no chat, ó. É, uma vez por turno você pode jogar uma mágica história, um terreno histórico ou conjurar uma mágica histórica do topo do seu grimório. Quando você faz isso, você cria uma comida. Acho que ele só cria comida quando você faz do topo. É, a comida é só do topo. A comida é só do topo? Isso. Então tá bom. Esse aqui fiz esse sétimo doutor é esquisito. Ele é esquisito, hein? Lembra dele? O Radagast, do Hobbit? Caralho, ele tava diferente. Ele tava um pouquinho diferente. Ele fez o... Ele tava bem mais velho. Ele tava bem mais velho. Bom, qual que é a habilidade dele? É, quando ele ataca, eu escolho um card na minha mão. Aí o jogador defensor, ele tem que adivinhar se a carta que eu escolhi ela tem um custo de mana maior ou menor que o número de artefatos que eu controlo. E se ele errar, eu casto a mágica sem pagar o custo. E ele... E, peraí, se não, eu crio uma pista. Ah, que beleza. E que se horas eu não que, castar. E que horas que você se dá mal nessa brincadeira? Qual que é a parte ruim? Qual que é a parte ruim se a pessoa acertar, tá ligado? Tipo, porra. Né? A parte ruim é que eu vou investigar. Eu não castei uma mágica. 5 manas, 3, 6, né? É caro pra uma criatura que só investiga, vamos dizer assim. É que o upside, né? o lado bom é muito bom. O lado bom da vida. O lado bom é muito bom. Bom, estou castando aqui um Ash Barrens. E estou passando. Beleza. Esperando aqui. Draw. Tá. Dois, eu vou dar um Fairy Tale aqui nessa carta. Vixe, vai ficar de segredinho. Começou. Olha a carta armadilha. Eu vou virar essa carta em modo de armadilha. De defesa. Mais dois, eu vou castar Memory Worm. Ele é 1/1. Ele tem paradoxo, toda vez que eu caço uma spell de qualquer outro lugar que não seja da minha mão, o jogador alvo leva 2 de dano. Aquele jogador descarta uma carta, então ele compra uma carta. Daí eu coloco o marcador +1/+1 no Memory Worm. Eu não sei se é o cara que descarta, ou o cara que compra, ou eu que compro. Não, é o cara. Death player descarts e aí compra a carta. Then draw a carta. É isso. É aquele jogador. E daí com mais... Player, você pode dar alvo em você, se você, mas você tem que tomar 2 de dano. É. Enfim. Pagando 2 e tô baixando Dan Lewis, outro companheiro dela, que aparece bem no final. Podia ter mais dele na série, mas tudo bem. Ele é um 2-2. Mais da hora. Não, calma, eu gosto muito da Yas. Mas beleza. Tá umas duas juntas. Tretas. Ele é um 2-2. Não criaturas e não equipamentos, artefatos, eles também são equipamentos adicionais dos outros tipos, e pra equipar é 1. E a criatura equipada ganha +1/+0. É só uns blocos aí, que, né, uns champ aí, e por hora eu estou passando. Beleza. Eu já percebi isso, Arte. Tipo, tem muito ator da série, né, muitas pessoas... Afinal de contas, era inglesa, né? Então, tipo, vários filmes ingleses ou vários filmes com atores ingleses, a gente provavelmente
Já deve ter visto várias que passaram pelo Doctor Who, né? Em outras obras, né? São 60 tem, anos. Tem uma piada aí que fala que a Inglaterra tem 10 atores. E todos eles fizeram Doctor Who, Game of Thrones, Sherlock e Harry Potter. Harry Potter, exatamente. É isso. É, mano, o jogo tá bem, cara, tá ruim aqui, tipo, eu acho que a proposta do deck definitivamente não é essa, né, mas infelizmente, como a gente tá jogando de pré-con, né, eu acho que, sem dúvida, o meu deck foi sorteado pra, enfim, não ter uma curva de crescimento honesta, igual, por exemplo, a gente tá vendo o Korvac e o Opix ali. A Dedé até que tá ok ali, tá com 3 cartas na mesa e tal, mas o Korvac e o Opix já tão, tipo, muito, muito opressores já, tipo, pra mim, no caso. Porque eu simplesmente não tenho como fazer duas mágicas, eu não tenho como botar pressão, não tenho como ameaçar ninguém. Então aqui eu acho que pra mim pode o jogo... Pode fazer o seu comandante bater. Ele tem ímpeto? É. Não, bater com o Silent. Ah, é, você toma? Eu não tenho bloco. Ué, esse bicho aí. Eu tenho um bloco 2-4. Ué, você... Seu não é 4-4? É, amigo. Não. Se eu bloquear, eu vou perder. Foi uma troca vantajosa pra você. Tá, mas é, não vai deixar de... O jogo não vai deixar de estar ruim, entendeu? É isso. Tipo... Ah, mas pelo menos você provavelmente vai... Mas aí você vai fazer um Dalek. Vantagem em carta. Você vai fazer um bicho. Tá bom, Korvac, toma 4 aí, vai. Tomei 4, pronto. Tá feliz agora? E vai fazer a parada ainda. Eu vou pra minha end step, eu vou atiçar a Rose Tyler, porque eu não quero apanhar dela. É, e porque o Opix é safado, ele consegue convocar os bichos. É, e eu vou fazer a habilidade do Dravos. É, eu vou criar um Dalek 3-3. Com ameaçar, e aí você enfrenta a não sei que lá vilanosa aí. Você eu descarta uma carta ou eu compro uma carta? Vou comprar. Pô, você é muito humilde. Mundo, né? Muito humilde, uhum. Obrigado. Humilde. Pode ir, meu amigo. O povo não me chamando de pombeiro aí, mano. É cada oponente, a gente... Não, é cada oponente perdeu 3 de vida. Cada oponente perdeu 3 de vida. Ah, tá. É, vou tirar os marcadores aqui. Ah, tempo. Ô, galera tá te... Aí tem o difamando do, aí no chat, ô Pix. Do a gente chama as pessoas. Vai pra baixo. E eu ganho 1 de vida. Agora eu compro. Aparece aqui. Olha só, é uma planície, que felicidade. Beleza. Esse out of time não é legal, cara. Eu não quero que ele ative. Agora. Deixa eu pensar. Você pode fazer o time travel pra cima. Você pode subir. Mas primeiro eu vou para o combate. Deixa eu ver como é que tá as bundas aqui. Que isso, cara? Quero perder meu Doctor, né? Do jeito só a Rose vai bater. É, a Rose tá indo visitar o Opix. A Rose, ela ganha 3 marcadores. Ela cresce muito. Caralho. Muito. Meu Deus, é, gente. 9. Será que a Wizard a Wizard testou esses decks antes de botar na praça? A galera testou naquela, né? Nossa, que divertido. Nossa, aquele episódio, kkk. Meu Deus, gente. Foda-se por lá. Meu Deus. Caraca, quanto que ela tá? 9-9. E tem o trigger do doutor também, é toda vez que você ataca. Ah, é toda vez que toda vez que ele ataca. É. Ah, é quando qualquer um. E eu atacar no... Ah, nossa, então peraí. Olha lá. Olha lá. Day of the Doctor é uma saga, vai entrar com Suspender 5. É, o 1, 2 e 3 dela eu vou exilar cartas do topo do meu Grimório até exilar uma carta lendária. Eu posso jogar aquela carta enquanto esse encantamento estiver no campo. E eu coloco o resto das cartas exiladas no fundo do Grimório. Aí o quarto é, eu escolho até 3 Doctors. Eu posso exilar todas as outras criaturas. E eu tomo 3 de dano? Você escolheu fazer isso. Ah, se eu fizer, eu tomo 3 de dano, tá.
Eu posso dar um board wipe, mas. É a lore, é a lore, fi. 13. Um board wipe. E vai dar mais um. Vai dar mais um marcador, então, não, pra. Eu triguei ao contrário, então não. Ah, tá. Cara. Tá, eu vou bloquear na Sarah Jane aqui. Ela vai ali se recuperar na tarde. Tardezinha? E agora eu vou pagar. 3, 4, 5, 6, 7. Veredito Supremo. Não, eu vou ativar o meu Doctor. Nossa. Eu vou viajar no tempo, mano. 3 vezes. Ah, pelo amor de Deus, mano. Aqui vai entrar uma baleia. Ah, pelo amor de Deus. 8-8 VR Vigilância, minhas criaturas têm Ward. As outras criaturas têm Ward 2. Aqui eu vou colocar mais 3, porque eu não quero essa porra ativa. Não, mas cada vez que você viaja é 3? Não é tipo uma em cada vez? Eu dou time travel 3 vezes. Cada vez que eu viajo, eu posso remover ou adicionar o marcador. É. Aqui eu removi 3. Então você já viajou as 3 vezes. Não. É. Não, eu. Ele escolhe pra cada uma vez. É tipo proliferar. Deixa eu fazer direito, né? Na verdade. Eu vou viajar uma. Então vou tirar um daqui, adicionar um aqui. Ah, tá. Porque tem efeitos, né? Aqui eu vou dar Scry. Caraca, todo mundo deu Scry. Ganhou um de vida também. E. É, na verdade não vai fazer diferença, né? Aqui eu vou deixar no 2 mesmo, aqui eu vou deixar no 5. Ah, entendi o que você tava fazendo. Entendi. Porque é tudo de uma vez, né? O Kai ganha 2 de vida 2 vezes. Ele que tá. Cortar. E você pode aumentar o marcador da Rose também, não pode? Não. O dela é time counter. Caralho. O dela é time. Aham. Agora. Para de ajudar ele, cara. Pode seguir. É muito forte, mano. Pode seguir? Pior Companion, melhor carta aqui. É. Meu Deus. As pior Companion, as melhores cartas. Rose e Clara. Não fala isso da Clara. Nossa senhora. A sorte é que o marcador da saga é marcador de lore. O pessoal falou que tu botou o counter errado aí na saga, hein. Não, isso aqui não é o counter de saga, é o counter de suspende da saga. Não, é porque suspensa. eles falaram que a saga custa 3, pô. Não, a saga custa 5. É 3 qualquer, uma vermelha e uma branca. Ela entra com 5 marcadores de tempo, como eu viajei 3 vezes, eu tirei 3. Então, o que vocês estão falando, chat? Não tô entendendo. Ele tá boiando. Doctor faz a saga entrar com 3 marcadores. É sempre 3. Ah, é 3. Caralho. Melhor ainda! O deck fica melhor ainda. Toda ah, vez pelo não. Amor de Deus, moleque. Pô, na moral, que vontade de queimar esses decks, mano. O que faz aí, entrar com custo é o 11. Ah, então entrou a saga. Ah, pelo amor de Deus. Eu não consegui até agora ficar aqui. Eu vou até ser lendária, peraí. Caralho. Eu meio play descarta enquanto tá. Caralho. Como é que eu lembro dessa bosta aí, Kovac? The Day of the Doctor. Tá, the Day? É o moment. Pronto. Ele entrou. The Day. Caralho. The Day. Ah, vai te tomar. Ah, que foi isso? Pronto. Moleque, que. Moleque. Mas apareceu. Que aplicativo. Apareceu e depois apareceu do lado outra carta, tá ligado? Tipo, do nada. Absolutamente do nada. Eu slay com The Day of the Doctor o artefato lendário The Moment. Demônio? Enquanto Day of the Doctor estiver na mesa, eu posso conjurar um artefato de custo 2. Não, como ele está na manutenção, eu coloco um marcador de tempo nele. Eu posso pagar 2 virar. Eu desviro uma criatura que eu controlo e ela sai de fase até que ele saia daqui, saia da mesa. E eu pago 3 virar, eu destruo cada permanente não terreno com valor de mana igual ou menor ao número de time counters nele. Corvac, olha esse flavor, cara. Não, olha maravilhoso. Esse flavor. Puta que pariu. Maravilhoso, que isso? Mano, esse deck é muito foda. É incrível, mano. Ele é muito. Nossa, velho. Eu vou. Balante, Maite! Deixa eu ver quem que eu vou atacar, gente. Porra, isso tá parecendo o deck que eu enfrentei ontem no pai, no deck de exilar topo do Grimório. Pelo amor de Deus, mano. Sabe o que isso aqui tá parecendo? Tá parecendo Prismari. Porra, sim, caralho.
Já fica a dica aí pra próxima pré-campeonato. Não, nem vou deixar entrar essa porra. Vai banir os Doctors. Vai ser banido o Doctors. Vai poder jogar de Davros, foda-se. Eu vou tentar zaralhar um pouquinho aqui. Destrói o Dedé. Tô atacando com quarto e com sétimo em você. Eu vou blocar... Antes do bloco. Antes do bloco, eu vou separar esta carta aqui. Uhum. Ela... E aí, ela tem... Ela custa mais ou menos que meus artefatos. Você tem dois, né? Você tem dois. Isso. Eu acho que custa mais. Custa mais? Uhum. Como é que é? Como é que é? Custa mais, você não revela, bota na mão de volta e... E faz uma tá, pista. Tá, custa mais. Fiz outra pista aqui, tem duas. Ele não precisa revelar? Não precisa. Não. Então, blocks. Eu vou bloquear o quarto no Dam. O Dam vai morrer e eu vou tomar três. Dam! Tomar quatro. Quatro? Não, ah, não, você vai bloquear o quatro. Ah, sim? Tá, entendi. É comandante. Na verdade, ele não precisa nem falar que errou. Porque ele tem a opção de não conjurar. Se ele não conjurar... Sim, é, sim. É assim, se a pessoa errar, ele pode conjurar sem pagar mana. Se ele escolher não conjurar, ou se ele não conjurar porque a pessoa acertou, ele simplesmente não revela e faz uma ficha. Aí ela pode ter acertado e escolher fazer a ficha. Ah, tá bom. Segundo a main phase, eu acho que as coisas estão meio estranhas aqui, né? Tá, mesa do Kovac, né? Tá, eu devo dizer que tá. Tá bem estranho. Eu vou pagar 6 e destruir todas as não-land, não-token permanente. Olha só. É, não tem muito o que eu fazer. Não. Devia ter blocado tudo. Calma, não-land, não-token permanente. Isso. Tá, o então Dalek fica. Artefato eu vou também? Sacrificar minha... Artefato também. Sacrificar minha Commander Sphere pra comprar uma carta. O seu artefato também. Nossa, aí quebrou. Isso. Aí quebrou. Preciso muito vir em terreno. Tá muito... Isso que eu rampei, hein? Tá bem que eu não... Essa baleia com Rose e com tudo aí não dá pra ficar não. Ia zaralhar bastante no... na volta. Eu tenho um Dalek, seus otários! E com o Thiago ali cutucando ainda, pelo amor de Deus. Cutucando o quê, cara? Tá atiçando, povo. Ah, é verdade. Porra. Ih, o meu bicho não morre, não. Ele tava phase out, não é isso? Phase out. Caralho, o Pix, tu é pica, moleque. Na moral, tu é pica. Quem é que tá por cima da carne seca agora, hein, rapaziada? Cara, que é só o terreno do topo. Agora o Thiago, é isso? Não, calma aí, mano. Thiago. Pelo amor de Deus. Já tá justo de novo? Já tá justo. Mas, né, gente, eu vou jambrolhar o Pix. Vida pra caramba. Quem jambrolhou? Quem tem vida é o... É o... Ah, não. Ah, não. Ah, não. Não é o quê? Eu tava achando que o Corvac tinha mais que eu. Draw. Assim olha não, você errado. Eu tava achando que você tá toda hora aí ganhei vida, scry aqui, faz isso, faz aquilo, faz aquilo outro. Isso aqui, ó, me ferrou. Vem pra trás aí, hein. Caralho! Vou pagar 5. 5? Tendo duas, uma combinação Izete e Paldão. Que isso? 4-4. É a primeira magia que eu castar de qualquer lugar que não seja da minha mão tem demonstrar. É, quando eu casto aquela spell, eu posso copiar aquela spell. E se eu fizer isso, eu escolho um oponente pra copiar também. Uhum. Demonstrei. É, toda vez que eu copio uma magia, eu coloco o marcador mais um nele. E por hora é isso, eu tô passando. Terreno. Eu vi no YouTube o cara falando pra você fazer ele com preto, colocar uma cidadela e baixar uma phase do topo do seu deck. Nossa. Aí você mata o cara primeiro.
Haunted Ridge, vamos. Caraca, que Deus. Nunca critiquei a base de mana desse jogo. É, ele entra em campo de batalha virada a menos que controle dois ou mais outros. Cara. Aí, rapaziada, vocês pegam o deck de Doctor Who e vocês já conseguem jogar um Pioneerzinho. Mano, eu joguei com Five Color com um cara que tava jogando com o do décimo. E o cara mudou, tipo, oito cartas. E o deck tava muito forte. Combate! Eu vou bater 5 no amigo Pix e 3 no amigo Korvac. Eu tomei. Pistou. E aí, eu vou criar um Dalek, não é isso? É se você for na sua endstep. Eu vou pra minha endstep. Um pra cada um, não é? Rodolei! Obrigado, meu querido! Não, ele cria não, ele sempre um Dalek. É. Aí, ele cria um, mas faz o voto duas vezes. Isso, é isso. Aí vocês dois dizem se vocês querem descartar a carta ou... Não, compra aí. Já compra. Meu Deus. Compra aí, fica à vontade. Caralho, pera aí. Comprei duas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Droga. Descarta aí, vai. Ah, tem várias cartas merda aqui na minha mão. Vou dar fácil descartar. Não, esse aqui é bom. Begin, Upkeep, Enesine e o Mayplay. Ah, texto pra caralho. Olha o Joel Santana aí. Posso ir jogando? Ah, joga aí, eu vou, sei lá, mano. Parece que são todas muito ruins, mas eu tô com medo de... Equipe, eu vou ganhar um de vida nesse cara. Não, isso aqui vai muito ficar no topo. Não sei nem se é bom, mas é legal. Draw. Ué? Isso aqui é bem bom. Não faz o menor sentido isso. Ah, mano. Pô, tem umas cartas aqui que é sacanagem. Eu vou jogar essa porra fora aqui de 5 mana que tem texto pra caralho. Eu tô com maior preguiça de ler. Eu vi. O que você jogou aí? Joguei o Rassilon. Conhece? Ele é o presidente de Gallifrey. Eita porra. Eu vou fazer o Galilei? Rory Williams. Galeila. Robbie Williams? Robbie Williams. Ele tem partner com a Amy Pond, então eu vou buscar ela e botar na mão. Caralho, iniciativa velho. É lifelink 3/3. Só que quando eu conjuro ele de qualquer lugar que não seja do exílio, eu exilo ele com 3 time counters. Eu basicamente suspendo ele por 3 e aí eu investigo. E when you cast this spell find well other than exile. Ah, então ele tá exilado? Tá de lado e eu vou investigar. Beleza, eu investigo. É flavor, mas essa carta buscar, é muito ruim. Eu vou buscar a M-Pond daqui a pouco, só pra não é tão ruim magia. Não, porque ele pelo menos ele paga 2 pra buscar uma outra carta, né? Se... Eu vou fazer a The Face of Bow. Oh. É um 0/4, eu posso virar e conjurar uma magia com suspende, pagando o custo de suspende ao invés do custo da magia. Olha lá, vem o Ancestral Recall aí. Vai lá, enquanto eu busco a The Face of... Boy. Vou dar um drawzinho. É o drawzinho. Fazer uma land. M-Pond. Eu vou fazer. Eu vou fazer a Sarah Jane. E vou pagar 4 manos e fazer o terceiro doutor. Caralho, irmão. Vai trigar a Sarah Jane. Que aí eu vou fazer outra pista. E quando ele entra, eu escolho se eu faço uma pista, um food ou um tesouro. Eu vou fazer um tesouro. Ele é 2/2 atropelar e ele ganha +1/+1 para cada token não criatura que eu controlo. Ou seja, ele está 7/7. Carai! Okay. E eu passei. Terceiro doutor, tipo, não critico token control. Você ficou zoando o tiozinho da espada lá na análise? Pô, mas na moral, não tem como levar a sério esse cara não, velho. Que isso? É um velho desgrima, ele, cara. Ele luta Aikido venusiano. Meu Deus. Na série. Você já assistiu o Gotham? Não. Que o cara que fez o Alfred na série Gotham é o filho dele.
Cara. Eu vou pagar 5, sendo obrigatoriamente Gru. É, Ai, eu vou Jesus. castar do Fairytale Frostfire Lurifish. Ele é um peixe, 7-7. Quando ele entra no campo de batalha, eu crio dois peixes 1/1 e dois tesouros virados. Os peixes que eu controlo, eles têm haste e não podem ser bloqueados por humano. Porém, é a primeira magia que eu tô caçando de um outro lugar e eu pretendo copiar com o Capaldi. Tá. Aí vai ter dois Eu bichos desse na mesa. vou. Isso, dois bichão 7-7 na mesa. E os bichinhos pequenos e os. E quatro tesouros. A pessoa que eu vou escolher pra copiar vai ser o Korvac, porque nós dois estamos da série moderna. E é isso. Meu Deus, que Quatro errado bichos de isso. sete, é isso? Sabe que eu É um falei mal da Clara? 7-7, um. Dois peixinhos 1/1 e dois tesouros virados. Eu Nossa. vou Peraí. colocar um marcador nele. Fazer dois peixinhos. Quatro tesouros virados. Race? Nossa, tem iniciativa e não pode ser aplicado. Humanos. Tenho Ele raça. tem só haste, não pode ser bloqueado por humanos. Peixes, as fichas também podem atacar. Nossa. Aí, pera, Ele não são pode ser quatro bloqueado peixes. por humanos? É quatro Cara, peixinhos. tem ímpeto! Não, mas assim. Fala da minha baleia agora. Não, mas aí, pera, tem uma ficha de cópia, eu tô com 277. Ah, ele tem ímpeto. Ah, Todos eles têm todos os ímpeto. peixes têm ímpeto. Então ele também. Entendi agora. Ai, que Mano, legal. dois tesouros. Caraca, que bagulho escroto, cara. Paga 5, cria um bicho 7-7, 2 bicho 1/1 Não, e 2 não, não. Foi tesouros. a prestação, Thiago. Ah, Foi a não, pelo amor de Deus, prestação. que prestação. Bagulho que Ele paga tava 5, aqui há cara. dois turnos aqui. Pera, Oxi. por que que eu criei os tesouros? Essa que é a parte que eu entendi. Porque quando ele entra, o bicho entra. Quando ele entra, você faz dois peixes e dois Nossa, tesouros e dois virados. tesouros. Nossa, beleza, não. Brigadão, caramba. Só não. Vamos, Só time, voltei. dá Voltei, uma voltei. atrasada aí nesse global a prestação. Impossível. Eu tentei. Eu atrasei 3 turnos. Não sei se eu vou conseguir atrasar mais. Mas vai Só demorar 4 turnos fica aí no ainda. coração, só fica no coração aí. Eu posso. Combate, né? Combate. Combate, combata. Ah, eu vou bater com a cópia no nosso vilão. Que isso? 7-7. Eu sou o único que pode bloquear. É, mas você consegue bloquear. Você pode bater com outro bicho também, ó. Não. Tá com Eu medo de posso matar? bloquear também, tem Time Lord. É, mas os peixes dela não podem ser bloqueados por humanos. Mas o Ah, o Time Doctor. Lord. Eu tenho um Verdade, tô Doctor. 7-7. Ah, aí é complicado. Tá bem com esse aqui. O resto a gente usa pra blocar. O encantamento do Korvac tá suspenso, então não devia ter sido destruído. Mas qual é o encantamento que foi destruído? Ele não tava suspenso. Eu tirei 3 marcadores de suspensão dele e ele entrou. A saga, ele tá falando A da saga. saga, já A tinha. saga que o chat falou que tava, que tinha resolvido porque tava comendo os marcadores. E agora o chat está falando que tava suspenso. Aí fica A gente não tá difícil. prestando Não, eles atenção. estão falando que O não. O de chat vira tão bem quanto o Vanishing. streamer, né? O de Pode crer. Vanishing que eles estão falando. Boa noite, Tenório. Não, Mas ele ele não tinha tá em entrado em jogo ainda. Ele tá em campo. suspense. Ele tá. Ele tá suspenso, isso aqui tá suspenso. Ah. Ah, Eles não agora eu estão em jogo lembrei. ainda. Verdade. Não, ele não tá suspenso. Ele tem Vanishing. Ele vai sumindo. Ele realmente foi destruído. Ah, Ah. pode crer. Fala o nome da carta, porra! Não, tá certo. Fala o nome da carta. Fala aquela ali, ó, com douradinho e Eu azul vou e. Isso, bloquear essa perfeito. porra desse 7-7 com o meu Dalekzinho aqui, é isso. Toma Beleza, 7 dano não, tá louco? É é isso. E isso? eu tô passando, é isso. Sei. Demorou. Vamos virar aqui. Comprar aqui. Opa, nice, Esse nice. deck é muito difícil, mano. Jogar Magic é difícil demais. Ah, jogar Magic é de outra. Ah, Bom, eu ganhei um de vida problema é seu. a mais aqui, então Tá, tirei gente, de o boa. oponente. É, falta quantos turnos pro negócio entrar? É, Ah, a minha global é 4 turnos.
Aí que acontece? Os bichos Eu ficam. vou exilar todas as. Eu vou desvirar e dar phase out em todas as criaturas. Tá. E ela vai ganhar Vanish igual ao número de criaturas que eu exilei. Que deram phase out, não exilar. Nossa, beleza. Assim, nesse caso Que a tem gente pega o 3, if 4, 5, suspend from 6, your 7, hand. 8, 9, 12, 13. Seria Vanish 13. Vanishing poderá 2. Mas pode destruir o encantamento e volta tudo também. Quanto que. Esse doutor tá 7-7, ô Pix? Isso. Pô, velho. Siete. Siete, sete. Moleque, na hora que eu tava achando que o jogo ia voltar a ficar bom, o jogo fica uma merda de novo. Aí fica difícil. Foda, mano. Não, mas daqui a pouco vai vir com um global e seu bicho ainda vai continuar estando na mesa. Não, mano, mas porra. Na moral mesmo. Sei lá o que fazer. Qualquer coisa que eu faça aqui não me parece que, tipo, enfim, vai surgir nenhum efeito. A Ó, o única coisa. pessoal tá falando aí que esses decks não são para iniciante, é. Assim, Não, realmente não. Não, Assim, é pré-com. sendo Mas não é extremamente. iniciante. Sendo extremamente babaca, eu queria. Tipo assim, eu não vi em nenhum segundo onde que. Na divulgação do marketing do produto ou nos próprios decks, vem escrito que é pra iniciante, vem escrito algum tipo de Eu starter. também acho que não. Então, assim, não sei por que. Não, não faz nem sentido isso ser uma discussão, um debate, tá ligado? É óbvio que esses É, decks não tanto são que pra tem uns produtos iniciante. lá escrito starter, né? Exatamente, pô. Nenhum deck de Commander é pra iniciante, a não ser os Magic não é starter pra decks. iniciante. É, Magic é pra. Nem pros avançados, é? Nem pus avançar, porra. Dois, três. Pô, você falou tudo agora, Korvac. Porra. Magic não é pra ninguém. A gente insiste em jogar porque a gente é Que a gente é desses. burro. Cara, eu tô Quem tem uma data triste, mano. bonita? Ah, eu vou pagar quatro aqui. Eu já sei. Vou fazer esse cara aqui, ó. Vou pagar quatro aqui. Deve ter a mana exata dele. Eu vou fazer o. Mestre Galeyla End. Não vou falar Galifrey, não, tá? Vou falar Galeyla, porque eu tô assistindo One Piece aí. É, 4-3, toda vez que uma non-token artifact criature e o control dies, ou seja, toda vez que uma criatura que não seja um token artefato morrer, eu posso exilar. Se eu fizer isso, eu escolho um oponente com mais vida entre seus oponentes e ele enfrenta uma escolha vilanesca. Perde 4 de vida ou eu crio uma. Token, que é uma cópia daquele card. E aí eu vou pagar mais dois aqui e vou fazer esse jovem aqui, o mestre, formado anil. É isso. É o recém-formado, eu acho, não sei. Se eu tirar a mão da frente dele, acho que eu consigo captar. É 0/1. Eu. Não. Ih, cara, joguei errado. Quando você conjura essa magia, você pode exilar uma criatura que você controla. Cara, ó. É, assim, na moral, alguém, por favor, me ajuda a entender essa carta aqui. É isso, é só isso que eu. Você pode exilar uma carta sua e colocar um marcador nela. Ah. Enquanto você pode fazer esse mestre entrar em campo com uma cópia de uma criatura exilada com um marcador de takeover. Porque essa carta que você vai exilar, ela vai ficar exilada para sempre, com o Aham, uhum. marcador lá. É, Você copiar esse Doctor, você pode virar aquela carta de novo. Eu não sei se tem mais cartas que usam esse marcador de takeover. Esse é o Acho que problema. só ele. Eu vou até fazer o seguinte, tá, guys? Eu vou desvirar aqui e voltar esse pra minha mão, que eu não quero exilar nenhum bicho meu, não. Eu achei que eu tava fazendo Eu outra também não acho. carta. Eu achei que eu tava fazendo outra Mas carta. aí o MEI, aí o MEI. É Yumei? Mas aí ele vai ser os dois Não. para zero Ah, um, tá. vai dar Não, um zero o um. que que ele. Porra, moleque, na moral, Mas porra. bloqueia o peixe. Pô, Bota na o. moral, mesmo, assim, pô, com todo respeito, moleque, com todo respeito. Tua Eu não Sarah entendi. Jane é 2/1. Ah, beleza, eu vou atacar o Pix com esse 3-3 aí. Ameaçar. Humilde. 3-3 ameaçar, né? Tem que bloquear nos dois. Não, vou tomar 3, vou tomar 3. Tá tudo Imaginei. equilibrado as vidas aí. Imaginei. Então, vou pra minha end steps. E aí, vou fazer mais um Dalekzinho. E aí, eu vou atiçar um.
atiçar um bicho e o menino vai ficar coisado. E eu tenho que fazer a escolha também. Tu quer descartar uma carta ou quer deixar eu comprar uma carta? Pode comprar aí. Pô, humilde, humilde. Jesus Cristo. Pode seguir? Eu tenho atiçar. Eu vou atiçar o seu bicho 7-7, Korvac. Beleza. Antep. O tap. Manutenção. Ai, Jesus, Aí, muito difícil esse marcador jogo. aqui. Vai, marcador A. Meu Deus do céu. Tem que ler coisa demais aqui. Pior que essa coleção tem texto, hein? Tem. Pô, tá maluco. Tem umas cartas aqui que eu já tentei ler 3 vezes o texto todo e parei na metade 3 ou 4 vezes. Só desisti, mano. Essa aqui foi isso. Eu tinha lido ela toda. Eu falei, não é possível que essa carta é tão ruim, tá ligado? E, mano, ela é ruim pra caralho. Ela é muito lixo. E pior que eu vi em alguns lugares falando que vai jogar CDH. Essa daqui? Como? Ah, mas É. aí, pô. Uma comba. Ah, mas é, foi o que eu falei no grupo, né? Coisa de degenerado, né? É. TDAH tá aí eu jogando só pelas cores há muito tempo. Desculpa aí, quase derrubei aquilo. Quase derrubou tudo. Ah, eu vou ativar a cara do boi. Beleza. Vai meter um balance aí, um Ancestral Vision. Eu vou pagar aqui uma branca e uma azul. E eu vou fazer esse 6-6 voar pelo custo de suspend dele. Ah, pelo amor de Deus. Quando ele entra, eu exilo até uma criatura alvo virada. E eu vou exilar a ficha 7-7 ali da Dedé. Nossa, que a gente dá Humilde, e ele tira, tá humilde, vendo? humilde, humilde. Vai, fica aí na era moderna aí. Caraca, o custo de suspender é 2 só, né? Esse do boizão é brabo, filho. Boi, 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 bororoi, boi, boi. Pior que tem uns cramunhão com suspense baixa, né? O combate aqui. Ih, rapaziada, Da ó. boi Só agradecer quebrar rapidinho aqui a aqui. raid maravilhosa, amigo. Beijo no seu coração, tamo junto. Quem tá chegando, tamo jogando um commanderzinho com os decks fechados, lacrado não, porque tá aberto, né, Thiago? Pô, hoje eu tô bem não, rapaziada. Os decks pré-con de Doctor Who. É isso. Doutor quem? Doutor quem? Eu vou pro combate. Vai mesmo. Sei. Não, tu tem que ir, porque tu tem que bater, pô. O quarto doutor. O quarto não. Seu doutor, o Pix, ele tá 7-7, né? Isso. Eu tô indo com minha 7-7, que obrigatoriamente tem que atacar você ou a Dedé, tá indo aí. Agora não tem jeito, vou ter que parar na Saragene. São pontos bloqueados por humanos. Ô, cara. Aí você tá. Aí me quebra. Pô, eu vou ter. Nossa, eu vou ter que tomar 7. Meu Não, não vou Deus, perder o ele não bloco quer pra os você, Doctor não. morrendo. Tá de 7 dele na Ele mão, tá amigo. justamente no limite de matar o bicho. Não posso deixar ele morrer agora. É, eu vou tomar mais um de dano aqui e quebrar um tesouro e eu vou fazer a Rose Tyler. Então. Pode seguir. Tap. Draw. Eu vou fazer aqui quatro manitas, eu vou fazer o Dugan. Poder e resistência dele é igual ao número de cartas na minha mão. Oi, Migs. Desculpa, eu não tava vendo o chat. Quando ele entra em jogo, eu crio. Ou ele ataca, ele investiga. Então eu vou criar um clue dele e uma da Sarah Jane. Bom, seja. Duas clues e aqui vai para 9-9. Agora pode atacar. Não, fica quieto. Não Essa aí. pode, pô, porque ele não pode defender. Ele pode, ele é Time Lord. Eu Ele não é não posso defender humano? com as.
Não. Ele é Não, lógico que Targaryen. não, ele é um doutor. Ué, tá falando que os doutores não são humanos? Não são, Né? eles são Time Lords. Tudo alienígena. Você não sabia? Eu vou fazer três manos e vou fazer uma saguinha aqui, ó. Isso inclui os Fear dentistas? of Death. Isso inclui os dentistas? Não. Eu não vou entrar nessa briga, não. Eu não vou entrar nisso. Quando ele entra, Qual que é eu, essa que você fez? a primeiro negócio, eu crio um tesouro. A Caramba. 2, 3, 4, 5 e 6, eu faço uma cópia de uma não saga Tolkien que eu controlo. Então agora tem mais um tesouro e ele vai para 10, 10. Caramba, é o E aí? Seat of Death. Seat of Death. Ô Gabriel, E. o Master não é difícil de entender, ele é muito fácil, ele só é ruim, é isso? Tipo, ah, mas por que vai ter um combo no Commander CEDH? Pô, parabéns, ele é ruim, continua sendo ruim, é isso. É, tipo, joga nenhuma situação. Não, porque eu fiz um combo E dele pelas aqui. cores, que tem 1,5 milhão de combo em azul e preto. E eu vou passar. Beleza. Eu tô procurando aqui nas cartas do deck do Thiago se tem mais alguma coisa envolvendo essa ficha de. Esse marcador de takeover, mas. Não tem, então, tipo. Qual que é a tara? Pô, joguei mal, né, cara? Como sempre. Agora que eu comecei a ler as cartas de novo aqui que eu tenho na mão. Eu, particularmente, as duas vezes que eu joguei contra você, você ganhou a partida. Então não chora, não. Ah, outra habilidade do Dugan que eu esqueci é paga 2. Ele causa dano igual, duas vezes igual o poder dele numa criatura alvo. E eu ativo. Uma vez na Tá vida. escrito only once. É É uma isso. vez só. Na vida. Na vida. Na vida. Caraca. No próximo É tipo jogo de aqui co... o próximo mesão não No pode mais. próximo mesão você não pode ativar essa habilidade não, tá? Caraca, eu odeio o Wizard na moral, moleque. É tipo Ativa uma vez. aqueles board game legacy que você rasga a carta e Isso. tipo, foda-se. É, quando você ativar ele, você faz um rasguinho assim no topo, que daí você manja. Ou corta a parte da Você não. habilidade embaixo, aí. Quarta habilidade. É. Isca. Já Bota foi. Adesivo, overtape, pô. risca com canetinha. Nossa Trazendo ela de senhora. volta. Voltou Apagando a 13. os. A 13. Eu não sei porque E parece que eu ela é, parece que ela é vou. dentista nessa arte, tá ligado? Tipo, Essa ela arte, tá tadinha, tá tão feia. esquisita, né? Se ela é Eu achei um. muito feio É a essa arte. doutora do riso, ela. Eu acho que É quando ela tá eu vou. fazendo a skill drive. Bate no É. Corvac, bate no Corvac, ele exilou seu bicho. Bate no Não, Corvac, bate não. Não, acho que eu vou passar, vou no. Que passar. isso? Ah, vocês doutores aí. Filho, mas é Doutores. pacífico. Ah, que É mané paciência. É, eu pacífico. vi no começo do jogo a paciência de vocês. Pacificidade, pacifismo. É. Opa! Caralho, eu desanimei com a carta na terceira palavra. Vocês vão entender. Eu vou fazer questão de fazer ela aqui. Pô, moleque, na moral. É não é nem Oh! Ah, pelo amor de Deus, que carta horrível! Não, pera aí. Ah, moleque, na moral, lê. direito. Às vezes eu realmente queria que a habilidade de ler não fosse necessária no Magic. Vou fazer um cabeça aqui, o Mindstone, a cabeça do Saruman. Saruman, como é que é? Cyberman. Cyber. É. 4, 1, 2, 3, Já entrou 4. em outro universo agora. Ah, pelo amor de Deus, não vou conseguir fazer o que eu queria. 1, 2, 3, 4. Eu não vou fazer isso aqui, não, tá, gente? Eu errei, joguei errado. Eu vou pagar 4 e vou fazer esse camaradinho aqui que eu já deveria ter feito há mais tempo. É o Flood of Mars. Oh. Bom. Qual que é a história? Qual que é a história? Tenso, tenso esse Telso? episódio. Telso? Estou Esse episódio é lembrando. tenso. Estou lembrando momentos tristes para vocês. Vocês perderam algum personagem querido? É. Isla de Walk, tá? É.
Famoso travessia de ilha. Que, ó, eu sei que Dedé tem ilha, eu sei que Kovac tem ilha. Eu tem ilha aí, Opix? Todo mundo tem. Ai, por isso que ele é travessia de ilha. É, toda vez que ele ataca, eu coloco o marcador de alagamento em outra criatura ou terreno. Se for uma criatura, ela vira uma cópia dele. Se for um terreno, ela vira uma ilha em adição aos seus outros tipos. Cara, quando ele ataca, precisa, quando ele entra em campo também, né? Você pode fazer os Daleks ficarem bloqueáveis. Carai, cuzão! É, nessa situação de jogo, cada Slandwalk é imbloqueável. É, é. E aí, eu vou pagar 3 e vou fazer o The Toy Maker's Trap. A armadilha do fazedor de brinquedo. Enfim, do Gepeto. Custo 3. No começo da minha equipe, eu secretamente, tá? Eu vou lá na urna eletrônica, escolho o número entre 1 e 5. Que não foi escolhido, meu Deus. Eu tinha pulado essa parte. É. Leitura dinâmica. Moleque, leitura dinâmica é uma merda. É, se você fizer isso, um oponente. Um oponente, eu não escolho, né? Target oponente. Um oponente, então a gente vê assim, a gente, não sei, já, o primeiro que falar é o oponente. Adivinha o número que eu escolhi. Ou tenta adivinhar, pelo menos, né? E aí eu revelo o número. Se é o oponente adivinhou errado, né? Chutou errado, ele perde vida igual ao número que eu escolhi. E eu compro uma carta. Se ele acertou o palpite, eu sacrifico. Moleque, pô, na moral, muito lixo. Na moral, porra, moleque, na moral. Porra, na moral. Eu tenho certeza que é o primeiro número que eu escolher, vocês vão acertar. Ela é rara. Moleque, pô, na moral, com todo respeito. O cara tá fazendo ali os Renevaldo, Shadow Blizzards. Pô, na moral, véi. Ainda nem pra ser na End Step, né? Pra você baixar ela e já fazer uma vez, pelo menos. Não. Pô, só moleque. Quando voltar, talvez. Talvez, aí quem aperta, sabe. Aí destrói, acabou. É. Ela é merda, mas o flavor é da hora. Beleza, beleza. Caraca, meu bicho tá 7-7. 7-7 tá meu bicho. Eu vou... Mas eu também tem o 7-7 e tá chorando, é isso? Agora ele tá 7-7. Entendi, né? Kovacão, eu vou... Vai o quê? Te bater com esses três aqui, ó. Vral, vral, vral. 7-7, 3-3 Menace, 3-3 Menace. Tá ligado que eu tenho um 6-6 aqui, né? No problem. If you wanna change. Let's trocar, let's trade. Change é foda, né? É. Eu vou... Let's trade, mano. Ah, tá aí, vieram da onde? Existe. Eu vou bloquear com... Um, é o peixe. E o 6-6, o seu Silent. Beleza. Vai tomar 6? Vou tomar 6. Ok. Escolhe aí. Ah, na verdade, quando ele morre, eu posso exilar ela. Eu vou exilar ela. E aí, eu escolho o oponente com a maior vida. Quem tem mais vida? Droga. Kovac e Dedé, né? Uhum. Se bem não, que. Eu tomei 3, eu não tirei ainda. Tu tomou 6, é. Aí, Dedé, faz o seguinte, então. Perde 4 de vida ou eu crio um token que é uma cópia dele? Nossa, 4 de vida, fácil. Beleza. Isso foi nice! Isso foi mais nice do que o. A mecânica, a engrenagem tá começando a rodar. Aê, finalmente! Tirando os encantamentos e as criaturas merdas do deck. De resto, tá maneiro. Agora eu vou. Olha, é que isso, mano, isso é muito a síntese do Doctor, dos vilões do Doctor. Que tipo, eles são ruins, mas eles são muito caos. Então, entendi. Se esse mestre exilasse com o marcador do outro, faria muito sentido. Sim, já faria muito mais sentido, porque daí você não precisa ir lá uma criatura quando você baixa aquele de custo 2. Não, ou então, por exemplo, quando ele morre e a criatura volta, de repente, sei lá, mano. Podia ser tantas coisas. É zoado. A pergunta que eu quero fazer agora é, Corvaquinho e Dedé, eu compro uma carta ou vocês perdem 3 de vida? 3? Tô descartando aqui, ó. Ah, não, descartando. No meu você compra. Dalek Paper. Descartei. Tá, então eu vou fazer um Dalek. É pra cada oponente? Pra cada oponente perdeu 3 ou mais de vida. Ah, não. Eu só crio um, né? Então... Eu sempre crio. O Dalek é um, a escolha é um só. Pra cada. Tá, então eu vou dar um draw, então. Um draw. Isso. Beleza!
É isso. Seguiu? Seguiu, meu amigo, seguiu. É o Desviras. Desvairas. Vou tirar aqui marcador, vou tirar aqui Dalek. E eu vou comprar uma cadeira. Maria Fumaça tá começando a andar, caralho. Vou tirar uma play. Ai, caralho. Agora... Só queria comprar uma carta legal desse deck. E tem algumas. E agora, né? Passa o turno. Mano. São merda, hein? Já pensou esse terceiro doutor com, sei lá, um indismo sufocante na mesa? Poxa. Ah, pelo amor de Deus, olha as ideias erradas, mano. Nossa. Mas, que delícia. Credo, que delícia. Mano, é um Voltron de valor, mano. Suspend já era, não tem mais nada que suspend. Ah, tá. Olhando assim, qual deck tá mais gostando? Nenhum. O meu é horrível. O meu é horrível e os outros parecem ser muito melhor do que o meu. Então tô gostando de nenhum. Vou tirar uma vermelha, uma azul, mais três e mais dois. E eu vou conjurar o décimo. O décimo. O décimo. E... O global tá vindo. Olha o global vindo, moleque. É o próximo turno? Ela vem? Não, mais dois turnos. Falta dois. Calma, é exatamente por isso que eu baixei, porque dá tempo no próximo de eu tentar dar uma atrasada. É, eu queria ver a mesa do Thiago, né? Mas ele tá brincando, então... Tu quer ver minha mesa? Caramba, que situação. Vai time não, tio. Eu queria atacar pelo menos pro ativar o décimo, né? Então eu vou pro combate. Eu vou sacrificar essa ficha aqui atacando a Dedé. E tô blocando no peixão. O peixão come o peixinho. É, triga o décimo Doctor. É, land. Eba! Dinossauro na Space! Ok. Dinossauro na nave espacial. É um 7-7 Vigilância Trample. E os dinossauros ganham mais um vigilância e atropelar. Ele tem o suspender 4, uhum. Mas ele vai entrar com o suspender 3. Uhum. E toda vez que eu remover um marcador de tempo dele, eu vou fazer um 2-2 voar e haste. Dinossauro, né? Dinossauro. Ah tá, porra. O bicho dá mais um ponto. Tudo voa aí, né? Mano. Tudo voa. Tudo avua. E aí tudo avua aí, mano. Como assim avua? O dinossauro voa, o bicho que eu baixei voa. O que bloqueou voa, tipo a baleia voa, tudo voa aí. Baleia. Como assim voar? É que não é o mesmo, é um pterodáctilo o token dele. Ah, tá. Você viu aquela que a baleia dá um tiro na outra baleia? Sim. Eu vou. Baleia, baleia, baleia. Baleia? Pode seguir, tá? Saiu no povo. Eu vou sacrificar. Eu vou sacrificar um tesouro e virar uma mana. Pra estourar uma pista e comprar uma carta. Então agora ele caiu. Isso. Ah. Então agora ele está 8-8. No passe, isso. Agora turno. Draw. Aí aqui vai pro 2. Eu vou fazer. Uma outra pista de. Outra pista. Outra de pista de pista. Outra pista de pista. Outra ficha. E. Vou fazer. Fazer land. Eu vou tentar fazer o. O quarto. Quarto Doctor. El quarto. Maleiro. El quarto. El quarto Doctor. Como ele é a primeira mágica histórica, eu vou investigar de novo. Caralho, achei Rock Holmes. E aí, sobe pra 10. E aí, olha o topo. E eu vou fazer 4 manas e fazer do topo, o segundo Doctor. Meu Deus. E aí agora sim eu faço uma food. iFood. E agora sim. Agora sim eu faço uma food e sobe aqui pra 11. Ó, isso é bom pra... jogadores não têm número de mão máximo. Boa. No início da MA End Step. Cada jogador pode dar um draw. Só que quem dá um draw não pode me atacar até meu próximo turno. Eu vou
dar uma visitada ali, os bichos dele vão voar, né? Nossa Senhora. Tem o trigger da Sarah Jane de novo? É uma vez por turno só, não Não, é? É não. uma vez. Não, o food foi do doutor, que eu castei do topo. Não, do E a investigante Sarah da Sarah. investigou. Mas ela só A foi de Sarah novo. investigou quando eu fiz o quarto. É uma vez por turno. Eu vou. A Thiago tá com muita vida, né? Batendo no Thiaguinho. Ah, pelo amor de Deus, cara. Pra que isso? Violência. Sem violência! Eu vou bloquear no Dali 11 e porque. 11 atropelar. Ah, que é isso, irmão? Eu vou tomar um. Ele não é teu. Ele não é. Calma aí, eu me perdi. Ele não é teu comandante, não, né? Não. Ah, então foda-se também, 11. Boa, 22. Meu Deus. Porra, atropelar me fudeu, né? Sem violência. E Saudades. fim do meu turno, todo mundo pode. Comprar uma carta? Cada jogador pode comprar uma carta. Quem comprar não pode me atacar até o próximo turno. Eu vou Ah, tá de comprar. boa. Deixa eu ver se eu quero te atacar no próximo turno. Esse é do. É desse último que você fez, né? Isso, desse daqui. Não comprou não, Kovac? Eu não sei. Eu também tô pensando. É, tu tá com Compra aí, um, gente. dois, Que é três. isso? Quer me Tá bater com ali? quatro Ah, tô bichos de em boa, pé? tô de boa. Quatro bichos em pé? Eu vou comprar. Só a Dedé que não comprou? Não, comprei. Eu também não comprei, não. Tô com 7 na mão, tá ótimo. Só Tá... eu comprei. Só você comprou. Então tá bom. Já viu, né, Dedé? Quem que o Kovac vai Então. bater, hein? Oi. Eu quero aproveitar os meus dois turnos. É, draw. Eu vou pagar uma, Dois duas, turnos? três, Ah, quatro. vai dar turno extra. Meus dois turnos. Caralho. Eu vou castar do Fairy Tail Twice Upon a Time. Eu tô castando ela de fora, então eu vou colocar o um marcador. Difícil. Mas você vai Ah, demonstrar? vou Vai ver. demonstrar, vou demonstrar. E quem vai ganhar Pode tudo isso? isso? Calma, calma, calma. Ela vai jogar três turnos. Eu vou colocar o um marcador Quem no convidou a Dedé? Capaldi. Ele vai para dois. Eu vou demonstrar para você, o Pix. Eu não Vai te jogar falei. um turno extra. Aí ela mata Isso. ele. Ela vai, sobreviveu. vai, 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 vai. Calma, calma. Mais um marcador, Qual que é a porque ordem? Olha, olha, Ele joga um olha, turno. olha. Calma aí, calma aí. Eu copio primeiro, não Não, é? então, você. Não, calma. Calma, Você meu joga Deus. um, eu jogo outro, aí você joga dois. Isso. Beleza. Isso. Beleza. Você termina esse, aí eu jogo um e depois você joga dois. Meu Deus. Ah, mano, pelo Beleza. amor Eu de copio Deus, então. cara. Aqui Que... fica. Ah, porra. Eu retiro tudo que eu disse de positivo dessa coleção, tá? É uma merda essa Ah, coleção. eu tenho Ela que pode exilar matar isso o aqui. Opix agora. Aí nos outros dois turnos matar o Thiago. Pra que isso? Tem que Então, ignorância pra que essas coisas. vamos lá, Bora, meu bora. turno. Ainda primeiro turno. Time Lord, mano. Pô, pelo Qual amor é a de bunda dos seus doctors e pessoas? Deus. 4 e 2, 4. E o mano, esse está 3-3. E a Sarah Jane 2-1. Uma Ah. 4-4, Dedé, 2-4. vamos ficar na moralzinha aqui, ó. Você não me Aí, jogo ataca, tem que acabar, Dedé, tá eu não certo. te Jogo ataco na minha forte. fase e tá todo mundo feliz. Que maneira Você não jogo atacar pra ela, perder ô Pix? atacando Ela se você matar. falou claramente que ela não fecha com quem é da temporada antiga. Não, não, não falei que eu não fecho. Falou! Todo mundo chat tá de prova. Deixa eu pensar Fechou com a aqui. nova, já se ferrou aqui. Eu tô Aqui é com. Muito lealdade, velho. filho. Eu tô com 2, Olha a 7, cara 7, boa. 4 peixes Véia é da 1. honrado, filho. 14, Véia é 15, honrado. 7, 18. Quantas cartas você tem na mão, Pix? Três. Thiago, quantas cartas você tem na mão? Sete. Por back? Eu tenho cinco. Só deixar o cara que tá com global, com bico, vai entrar bicho voando.
Ela vai matar um jogador cada turno, cara. Ela vai ganhar um jogo agora. Eu vou. Não, não consigo. Eu vou estourar 3. Tô castando. Forced Mirror, copiando o peixe. Tá que pariu! Ele tem rage até o final do turno. Pena que ele não faz. E aí ele faz. Não faz? Não faz. É, quando ele entra no campo de batalha, ele vira cópia. Então ele já entrou no campo de batalha. Então eu tenho 3 set sets. Tá. Tem que entrar como cópia já, né? 3 set sets? Então, ele entra e eu faço. É, ele virou a cópia do peixe. Ué. O Capaldi tá 7 set. Caralho! Tá bom. Ah, cara. Tem um 7 set pra cada um, né? É verdade, também não tem tá isso, né? Tá virando 90 graus, tá errado. Também tem isso, né? É que Churros. É maldade, né? É 2-2, 4-4 e usa o manito. A galera tá levantando, não é as enters, tá? Ah não, tá certo, as cursed mirror, em inglês tá certo. As cursed mirror enters. Ele triga assim. Ele faz mais tokens? Enquanto ele está entrando, você escolhe, ele entra como cópia, tá certo. Nossa, então são 8 peixes? 8 peixes. Mais 2 peixes. E mais. Mas tinha 4. Não, não. É 6 peixes, porque eu não fiz uma cópia dele. 6 peixes no total que eu tenho e 2 tesouros virados, infelizmente. Tá certo. Mas hastes, todo mundo. Será que eu consigo matar? É que eu não queria matar ele agora, deixa eu ver. Mata, sim. Ele consegue blocar. Ele consegue blocar, ele só consegue blocar os peixes pequenininho. Mas você tem os outros turnos pra matar. Não, mas ele vai jogar primeiro que eu, né? Ah! Você vai ficar me focando, todos vão atacar eu. Ah, ó o povo aí com os bichos tudo virado, o Thiago aí, ó. Tem. Meu bicho tá tudo em pé, como assim virado, pô? Thiago, eu tô tentando argumentar. Foi o meu que tá de bicho em pé que eu. Você tem tanto bicho em pé quanto que eu e o mesmo número de vida. O que que você tá. Não puxa saco do cara do canal, não, Dedé. Eu bateria que tem mais vida. Olha, eu vou bater no Pix, ver o que acontece. 6 peixe, mais um 7-7, mais um 7-7, mais um 7-7. Caralho, que delícia. Como é que é? Make your choice. 3-7-7, 6-1-1. Os peixes não podem ser bloqueados por humanos. E os humanos não podem ser bloqueados por peixes. É isso. Só pode... Tá dando 14. Não, 17, 18, 19, 20, 21. 22, 23, 24, 25, 27. São dois peixes grandão, né? Dois peixes grandão. Você só pode. Você pode bloquear com os Doctors. Eu vou bloquear com os Doctors e a Sarah Jane dá um tapão na cara do Capaldi. Demitido. E o Dugan mata um peixe. Ai, não, ele é humano. Eu vou tomar os peixes pequenos. Tá, tu vai perder os Doctors, a Sarah e vai levar 6, é isso? Isso. Beleza. Na minha end step, eu vou desvirar o Capaldi, porque ele tem marcador com a habilidade da Judy. Tá. E pode ir pro seu turno. Turno extra do... Untap... Caraca, ó, só queria dizer pra todo mundo que tá assistindo aqui que eu sou contra isso, tá? Não tenho nenhuma responsabilidade pelo que está acontecendo nesse momento, nesse jogo, tá Essa bom? É a coleção. Não fecho com isso. É pior que eu quero meus dois aqui turnos. Aqui eu vou... Mata ela, Pix. Vou subir pra 3 aqui, eu vou fazer uma cópia de... Mata ela. Vou fazer uma cópia de... O turno voltou pro Pix e a Dedé demonstrou um... Turno extra pra ele. Turno extra pra ele. Então o Pix vai jogar esse turno extra dele e a Dedé vai jogar mais 2 turnos antes do seu Thiago. Esse negócio que entrou, esse curso de meio, ele continua sendo o peixe? Não, é até o final do turno. Não, ele agora é um artefato aqui. Opa. Deus é bom, né? Deus é bom todo tempo. Deus é bom todo tempo. Eu vou pagar uma maninha aqui e vou fazer o... Robozinho!
Cachorro de lata. Vou fazer o K9. Calma aí, pô. Deixa eu pegar primeiro aqui da... Pô, esse cachorro aí eu conheço, pô. Ele tinha no Castelo Rá-Tim-Bum, não tinha? Hã? Tinha não? Não. Ah, eu acho que era... Não, eu confundi. Era no Teletubbies, eu acho. Sei lá. Nossa, Castelo Rá-Tim-Bum com Teletubbies tá tenso. É tudo pra criança, não é? Pô, esse bicho é muito bom, moleque. Na moral, esse canário é muito bom. Todos os pré-campeonatos você pode mudar o comandante com os comandantes secundários do deck. Pô, tô pensando nisso, hein, Kinar. Banir Dr. Who do pré-campeonato. Uma pergunta aí que eu deixei escapar. Esse bichinho, ele copia... O que que ele copia? Ele copia Trigo Capaldi também, colocando mais um marcador nele? Que Capaldi? Toda vez que eu copio uma magia, eu boto um contador nele. E indo copiando. Não. É que você não copiou uma magia, você copiou uma permanente. Ok, beleza. Não dá pra... Okay. Na verdade, não copiou. A gramática aí... Diz que... então. Mas eu entendi a dúvida. Entendeu? Eu vou pagar aqui, estourar uma pista, vai pra 11, comprar uma carta. Só que aí sobe aqui. Ué, sobe pra baixo? Oh, sobe aqui. sobe pra baixo. Tô muito doido. É Dr. Eu tô buscando uma alternativa, gente. Eu tô com medo. Pra baixo, vira pra cima. Dá um Cyclonic Rift. Que bom. Eu vou pagar mais dois e estourar outra pista. Eu tô com medo. Que vai pra 10. Que vai pra 5. É o compras. Eu vou. Compensa. Momentos de tensão. Bota a música de suspense. Toca a música. Nani. Não dá. É isso. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer uma Tardezinha. E vou pagar dois e fazer a Bárbara. E eu passei e espero sobreviver. Aí, ó. Levou bem entre nós. Bárbara. Barbara Wright é a filha do José Roberto Wright. Barbara Wright. E aqui vai pra 3, porque eu tenho 3 cartas na mão. Tá, vamos ver. E agora, hein, Dedê? Draw. Tempo do falso deus. Caralho, esse token de cópia é muito maneiro. Queria tirar um dele fora, hein? Bonitão. Caralho, muito maneiro. Dois. Coleção bem feita. Roubada, mas bem feita. Quatro. Querido com D20 vermelho, eu? Hã? Não, eu tô lendo o chat. Ah, tá. Cinco. Eu tô castando Bigger on the Inside. Eita. Eu tô encantando um dos tesouros. Ver se tem outro tesouro pra não dar ruim. Temos outro tesouro com ela. A permanente tem adiciona 2 manas de qualquer combinação de cor. A próxima spell que eu castar no turno tem
as Cage, se eu usar. Se eu usar a habilidade. Usar o bagulho pra gerar mana. Só um aqui. Temos 5 manas. Você colocou num tesouro? Aham, é fato terreno. Entendi. Eu vou gerar Gru aqui com o tesouro. É só uma? Ou qualquer combinação? 2 mana of any color. Tá. É, eu gero um Gru aí e mais 3 aqui. Tô dando The Fugitive Doctor, tô castando ela. Eu vou dar cascata pra 4 antes dela coisar. Uhum. Então, vamos lá. Ok. 2. Flatline. Flatline. Vixe. Vixe. Nossa. Já me atacou, então, né? Então. É, todos os oponentes. É. Cara. Pior que eu queria copiar coisa, mas não vou copiar, então. É, eu vou castar, né? A criatura dos meus oponentes tem o base 01. Esse, é... que... Esse aí é do episódio que eles falam sobre teoria da terra plana? Não. Como é 01, como eu castei de coisa, eu vou botar um marcador aqui no peixão. Mas não é Yumei? Ou... Yumei, mas eu quero castar. Não, ah, não, do Demonstrate. Não, não, o Demonstrate é Mei. É, a Mei. Primeira é spell que eu casto em qualquer lugar. É... Yumei copy. É, não vou copiar. É, uhum. Eu boto o marcador por conta dela, colocar no peixão. A bundinha de vocês tá 01, a base. A bundinha de vocês tá 01. 01, eu vou. Ela entrou, eu vou criar uma pista. Vou criar uma pista. De pezinho. Bravo, é, Gabriel. Toda vez que ela ataca, eu posso sacrificar uma pista. Se eu fizer isso, a instantânea ou sorcery. É, ganha flashback, o custo é uma gru e 2 genéricas. Flashback. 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 Deixa eu ver. O seu Doc, ele tá com... Ele perde... Todo mundo perde habilidade? Não. Não. Então ele tá 10-10 ainda. 10-11. Uhum. É 10-11. Não, ele tem... Ele... Não, isso não é o tanto que ele ganhou, então ele tá 8-8. 8-9. Ah, tem que ganhar. Uhum. Bom, eu vou distribuir nos outros, então. É, eu vou bater os peixes. Os peixes eu vou bater em você, ô Pix. O bichão 8-8 eu vou bater no Tigas. Não, pera. Ele tem atropelar? É, e o 8-8 eu vou bater no Tigas. É, não. Graças a Deus. Ele só não pode ser bloqueado por humano. Eu não brinco com humanos, os humanos são minhas brincadeiras. Eu vou bloquear um peixe. Quem dera ser o peixe. Vou bloquear. Eu tomei 5. 5 peixes. Calma aí, não vai bater no Korvac, não? Não, não, eu vi muito bicho, eu fiz a conta aí, eu preciso de mais um turno, que é o meu próximo. Muito bicho 0/1? Ah, mas espera, o peixe tá... É todos... Ah, o peixe é 0/1. Ah, então... Isso aqui é só pra lembrar que ele é um 7/7, mas não é que tem marcador não. Então quanto que tá as bundas aí da galera? É tudo 0/1. Ah tá, então eu tô indo com o Capaldi, tô indo com o Capaldi. Receba esse Capaldo! Pronto. Que eu não o queria. O Capaldi tá batendo quanto? É 7/7. Tô tomando 7. Caralho. O do Thiago é 8/8. Eu vou bloquear com o Dalequinho. Ok. Eu perdi um peixe. Como é que ele fala? Exterminate. Exterminate.
Exterminate. Na minha step eu desviro com o marcador. Ah, pelo amor de Deus. É meu turno de novo. Esse deck vai ser banido do. Pô, com certeza, moleque. Vai ser, você vai ser banido do Preco Prato. É isso, rapaziada. Os doctors não podem. Vamos lá, eu vou pro próximo turno. Draw. Temos muitos humanos aqui. A porta tá grande. A matemática, deixa eu ver. Matemática. Supletivo. Matemática supletivo, é pra quem bloqueia, pô. Bate no Korvac. Não, brincadeira. Só tem um vilão aqui. Que isso. Vocês têm que entender que vilão também é gente. Né, não? Os Daleks não. É verdade, droga. Você tem um ponto, meu amigo. Daleks não são gente. Mas os Cybermans eram. O vilão também trabalha segunda-feira, exatamente. Muito obrigado, Zerra. O Cybermen, será que eles foram inspirados no Ultra Seven? Ultraman? Japoneses? Eu acho que eles vieram antes, hein? Eu acho que eles são antes. Eu não sei não, hein? Pô, eles vieram antes dos Daleks. Eles são... Eles... Então, os Mondasianos. Incas, ah, beleza. O primeiro episódio de Ultraman é de 66. Eu vou estourar um tesouro. 66 nem tinha televisão, mano. Vermelho. Eu tô pagando vermelho aqui. Tô pagando uma gruzinha aqui. 4. Eu tô castando a Yas. É, desculpa interromper. Mas, por acaso, a primeira vez que apareceu um Cyberman foi em 1966, então no mesmo ano. Vixe, pô, foi o mesmo criador, tá ligado? Espionagem industrial. O mesmo, espionagem industrial. É tipo, tá dando, Nemo e o Espanta-Tubarões lá, sei lá. Vou colocar... Formiguinhas e vida de seta. Marcador de ter castado por fora aqui, mas eu vou cascatear antes pra 3. Ok. É, River Song Dired, vou fazer. Vai copiar? Toda vez que um jogador conjura uma mágica, essa mão exila. Não é muito claro. Caralho, que bagulho maneiro. Não vou copiar, mas eu castei de fora, eu vou colocar mais um marcador. Vou colocar um marcador. O Capaldi, ele vai para os marcadores. Aliás, entrou, eu vou colocar o marcador aqui. Combate. Eu vou sacrificar uma pista pra Fugitive Doctor. Esse é o último turno, né? É o último turno. Meu Deus, obrigado. Pra Fugitive Doctor. Eu vou copiar de novo essa magia aqui, pagando... Watchline. Todo mundo... Bundinha 01 de novo, vocês. Ah, como eu castei de outro... Caça de novo, velho. Sacanagem. Como eu castei de outro lugar, eu vou botar mais um marcador na Fugitive. E vamos para declarações. Deixa eu ver ali. Os peixes vão continuar indo no Pix. O Dugan, ele ainda tem poder, né? Porque ele, o poder dele é igual
de cartas na minha mão. Sim. Sim. Ele é um 0 barra... Na verdade, ele é estrela, estrela. É. Então ele ficou mais forte em vez de ficar mais forte. É, ele 0 barra 1. Sim, sim. Ele agora tá 3 barra 4. 3 barra 4. Se ele tá. Era 3, 3, agora é 3, 4. É... Vou bater com... Tá vendo em mim. Com o Capaldi no Thiago. O Peixão... Tô batendo no Korvac. A Rose tá quanto? Tá 2-2. É 0-1, é tudo 0-1. Ah, okay. É 0-1. Ela não tem marcador nenhum. Verdade. Ela não atacou ainda. E com a Fugitive também no Korvac. Eu vou falar quanto tá cada bicho. Fugitive tá 6/6. Tá. Os peixes estão 1/1. São 5 peixes. É, o Peixão tá 8/8. E o Capaldi, que tá indo no Tigas, 8/8. Os dois Korvac. É, os dois estão vindo em mim. Alguém tem atropelar aí? Não, ninguém tem atropelar. É tudo boneco de Olinda. Eu vou bloquear o maior e tomar 6. Thiago? Eu tô pensando aqui. É. Holy shit. Eu vou tomar. Vou tomar 8, é isso? 8, né? 8 do Capaldi. E o Pix vai bloquear um peixe? Dois peixes? Eu vou. Eu devia ter bloqueado dois peixes da outra vez. Caramba. Eu vou tripular a Tardes, bloquear a Tardes e o Doctor, cada um num peixe. E tomo 3. Toma 3. 3 peixes. 3 peixes. Na minha end step, eu vou desvirar todo mundo com o marcador. E eu estou fechando o turno. Beleza. Os turnos. É isso, beleza. Seria muito bom. É na upkeep. Ainda bem que eu botei esse dado aqui, porque eu tinha esquecido completamente desse encantamento. Uhum. É. Como é que você vai fazer o número? Anotar no papel? Não, vou pegar aqui. É de 1 a 5. Eu vou botar tipo aqui na mão assim, aqui fora da tela, e vou botar a mão aqui. Aí na hora que você falar, eu. Coisa. Beleza. Vou começar por você, Korvac. Eu? É. Número de 1 a 5, vai, meu jovem. 5? Trau! Tomei 3, tomei um raio. Calma aí, deixa eu ver. Já foi 3, então. Perde vida e... Eu compro uma carta. Yeah! Carta muito boa, cara! Toyzinho, caralho! Toda vez que ele... Porra, mano, o bagulho... Ah, não, tá... Beleza. É, vou comprar. eu li a carta toda. É, vou comprar do turno, beleza? Pô, isso é maneiro. É... Eu vou fazer uma Drowned Catacomb. Ela entra em pé se eu controlar uma ilha ou um pântano. Eu tenho uma ilha e um pântano aqui. Fete de pulis. Pulis. Ai, cacete. Nossa, gente! Agora que eu vi o Korvac tá com 9 e o Pix tá com 8. Cara, esse jogo acabou, né? Tipo... É isso. Não, o Korvac pode dar o global na próxima. Ela tá com... Será? No... Ah... Não, mas se eu der o global, eu acho que eu perco do mesmo jeito. Caraca. A não ser que você mate ele agora, né? Tipo... Olha a mesa da BD. Ah, o Korvac tomou 3, né? Eu já tomei 3. Eu já vou fazer. Você já vai comprar uma carta pra minha calça. Dei um em exile. E eu tenho blocos. Caraca, que carta maneira! Caraca, que carta. Não, essa carta é muito maneira. Mas assim, nesse environment, fora daqui, é uma bosta. Assim, uma bosta também é exagero, mas pô, fora daqui é meio meme. Cara, eu vou pro combate, eu acho. Deixa eu pensar se eu vou pro combate ou não. Ah, tá muito triste porque, cara, será que esse jogo vira, mano? O jogo vira! Calma aí, gente. Deixa eu pensar aqui só um segundo. Acho que eu vou fazer isso aqui pra isso, né?
Um, dois, três. É isso. Combate, eu vou bater três na Dedé. Island Walk. E aí eu vou botar o marcador de Flood no meu Dalek. E aí ele vira uma cópia dele. Tá? O Dalek virou uma cópia desse menino aqui. Aí eu vou pagar dois aqui. Ele continua sendo um Dalek? Porra, aí é foda. Calma. Não, acho que é uma cópia dele, né? É, vira uma cópia dele, deixa de ser um Dalek. Então, porra, aí fiz a Creature Becomes a Cópia. Ah, porra, isso é bom pra você tirar o comandante dos outros, hein? Porra, não, então calma aí, deixa eu fazer uma parada então. Nossa, qualquer criatura. Qualquer criatura. Caralho. Você transforma o comandante dos outros num bicho de água. Não esquece que você também tem ilha, eu acho. Não sei se tem ilha. Eu tenho, droga. Não, mas não é isso não. Eu não posso transformar o Dalek porque eu quero fazer outra coisa. Agora eu não sei mais o que eu faço. E agora? Que faço eu da vida sem você? Ah, quer saber? Foda-se. É isso. Eu transformei esse Dalek aqui. Aí eu vou pagar dois aqui, vou fazer uma Mind Stone. E aí eu vou pagar. Deixa eu ver se tem mana pra isso tudo. 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Foda-se do dragão. Vou pagar 7 aqui. Aí eu vou. Já tá acabando o jogo, tem que mostrar as cartas, né, pra galera. Eu vou fazer o The Master Memorist. Não, eu sou burro, né? Ah, foda-se também agora. Ah, foda-se. E não! Caraca! Moleque! Na moral, deixa eu voltar. Agora. Caraca, moleque! Agora vocês vão ficar doido com o que eu acabei de ver aqui. Calma aí, pô. Esquece isso. Esquece isso, rapaziada. É só pra vocês verem, pô. As cartinhas bonitas, Doctor Who, é maneiro. Vamos lá, rapaziada! Ele teve dois turnos meu pra pensar. Ah, Thiago, Pô, vai lá. ah, mas agora que eu. É que, pô, você me deixou deprimido. É isso. Só isso, eu nem conseguia pensar. Vou Desculpa. pagar 5, vou fazer chupa-cabra drone, tá? Que é o Dalekzinho. Quando entra em campo de batalha, destrói a criatura que o oponente controla, que o jogador perde 3 de vida. Eu vou destruir o senhor Capaldi, que tá zaralhão no Ah, jogo. não faz isso com ele. Como assim, Tá Capaldi? zaralhão do jogo, Terminei. Capaldi. Capaldi, mano. Deixa eu ver se eu respondo. Responde, Eita! responde, responde, responde. Ô. Matou, Capaldão. É isso. Pô, Capaldi já fez um belo trabalho já. Ele já ficou mais temporadas do que deveria. Ô, Doutor Opix, eu vou te fazer um singelo oferecimento. Você não me bate com esse seu doutor aí de atropelar na volta? Demorou. Tranquilo. O que é que eu ganho com isso? Ah, que você ganha com isso é que eu não vou destruir nenhum bicho seu agora. Porque agora sim eu vou jogar esse cara! Porque agora sim, ó, quando eu conjuro, eu posso exilar uma criatura que eu controlo. E vou marcar o quê? Botar o um marcador de takeover, que não serve pra porra nenhuma. Então eu vou exilar o chupa-cabra drone. E aí ele vai entrar em campo de batalha com uma. Eu vou responder então. Aí. Daí você vai destruir Olha lá. mais um, né? Não, agora eu vou responder, Thiago. Eu Mas nem. assim, pode dar bom pra tu. Vamos lá. É, como é conjurar, você vai dar alvo no Dalek e ele vai ser exilado. Que, peraí, Olha lá, vem o Chaos Orb. Não, isso não tem nenhum sócio. Ok, eu vou pagar 3 aqui, Chaos Orb. Eu vou exilar aqui no. Se é no cast. É, ele. Você já exila. Então, Já tipo. É, exila? Dalek já não pode ser alvo. É. Porque ele tem que resolver o cast inteiro e parte do cast é ele exilar uma criatura. É Aí, custo quando exila, adicional, né? ele não pode dar alvo na criatura que ele exilou. É, então, deixa eu ver. É, nem dá alvo, na verdade. Tipo, ele. Eu meio exile a criatura e control. Não vai warpar mais, não vai warpar. Peraí. Vai ficar ótimo. God is good.
Nossa, o melhor de tudo não é isso, cara. Eu só queria fazer um Não, dinossauro. Tolkien. Moleque, ah, caraca, moleque, na moral, eu não me importo mais de perder o jogo, porque essa foi a melhor jogada que eu fiz até agora. Porque ainda tem mais ainda, calma, vocês não viram o que que vem pela. Eu tô vendo aos poucos, tá ligado? Tá desenrolando o bagulho. Tá entendendo o deck agora? Tá, segue o show aí, Thiago, vai lá. Vai lá. Eu vou exilar o Dalek. E aí ele vai entrar com uma cópia dele. E aí eu vou dar. Eu vou. Você perdeu, né, os 3 de vida que você tinha? Acho que não. Porque quando ele entra, destrói o bicho e o controlador perde 3 de vida. Eu disse, me atacou? Me Então, atacou, tá, ataquei tô com com esse 3 e mistral. tirei mais 3. Tava 27, né? Foi Um, 21. dois, três. Pronto, pronto, pronto. Tá. Aí eu vou exilar aqui. E aí vai entrar com uma cópia. Eu vou matar a menina que dá cascata. Que ela também é muito perigosa. Mas o que dá cascata não é Mas um a encantamento? cascata é um encantamento. Ah, então Cascata é um encantamento. falei merda, né? A menina que dá flashback. Falei, porra, gente, vocês me ouviram errado. Eu falei flashback. Flashback? Tá bom, a Doctor Fugitiva. Aí você perde mais 3. Yes. Ah, droga, eu achei que ia ter uma interação a mais aqui, mas não tem, não. Eu sou burrão. Tava felizão por ter encontrado aqui a fórmula secreta da maldade. Na verdade, Fim do turno. não, é fim do turno, Dalekzinho, e aí, Korvac e Dedé, Compra, vocês compra pra caralho. perdem 3 ou compro uma? Compra aí, Tô compra aí. descartando aqui. Ah, vocês bem que quer perder 3, eu vou comprar só uma. Obrigado, tá, Korvac? Você é um amigo, Korvac. Pode jogar. Aí. Amigo, amigo. Seu amigo, amigo, obrigado. Pra que que eu Eu ia ia, matar eu o quase fiz Opix com o merda. Korvac? Eu quase no passo estourei essa lente, mas é a única fonte vermelha. Nossa! Intep, manutenção, vamos lá. Eu vou tirar um aqui, fazer um dinossauro. E tirar um aqui vai entrar o Rory. O Rory. É um 3-3, iniciativa lifelink. Ok. E agora eu dou o draw. Tá. Eu vou baixar um terreninho novo. Permanent Cemetery. Isso é muito Ele bom. gera incolor, eu posso pagar 5. Virar e exilar ele, eu faço que o dono da criatura alvo embaralhe a criatura no Grimório. Deixa eu pensar agora que o negócio deu uma zaralhada de forte aqui, né? Esse Dalek é uma Tenho cópia de desse cara morrer na aqui. volta, então. Pô, esse negócio de morrer na volta é tristão, né? Tu sabe que aquele seu último turninho que você pode morrer na volta. Só o destino dirá. Primeiro? Sei. Ah, que difícil. Difícil nada. Bate com tudo, pô. Não, eu vou. Primeiro vou pagar 4 e uma branca. 4 sendo uma branca, né? E eu vou fazer o encantamento. Crack in Time. Porra. Ele tem sumir 3. Tá. Quando ele entra e no começo da minha pré-combat main phase, eu exilo a criatura alvo que o componente controla até ele sair de campo. Tá. Eu vou exilar o Doctor que atropela. Pô, minha defesa, o cara. Tem que pagar um. Eu vou. Tem que pagar um, eles têm ward. Tá pagando um. Tá pago. Juju tá pago. Eu vou responder a. Tripulando a Tardes. Que isso? Boa tarde. Tardezinha. Tá de Tardes. Tem Vanish 3. Aí. Vênus Poder 2. Ah, nossa, tem bichão, velho. Caralho. Você Quanto que é a podia Tardes? ter batido e depois feito um negócio aí que exila tudo. Eu podia, mas eu quero. Essa é a pergunta que tem que ser feita, né? Ah, eu vou Vontade pro. no banheiro, né? Você quer acabar o mesão logo. Também. Eu vou pro combate. Combate Combate. primeiro. Dedé, tem alguma coisa que voa aí? Voando não. Então, o dinossauro com Flying Haste vai na Dedé. Ele é quanto? Ele é um 2-2. Tá. E a Rose precisa crescer, né?
Então. É, o Pix tá indo ela aí. Aí eu vou trigar primeiro o décimo e depois a Rose na declaração de atacante. Essa aqui não é um terreno. É um feitiço que eu compro duas cartas e eu suspendo ele de novo com três time count. Agora Ah, é o refrão, sei lá. é. E ela ganha quatro marcadores. Então era um 6-6. Meu Deus. Vou tomando dois, então. Eu vou bloquear aqui na Bárbara. Beleza. Quanto que ela é? Ela é 2-2, eu acho, 3-3. A Bárbara? Um três. Um Um três. Deixa eu só contar alguma coisa. O Thiago não castou instantânea nem sorcery e você também não. Ele foi pra suspende, né? É, foi pra suspende. Yoda Ah, não, Bem porque senão mais. ia entrar aqui debaixo Dos do diálogo. caracóis. Dos caracóis. Pensar. Pensa muito não, cara. Se pensar muito, você faz a jogada errada. É o famoso overthinking. Nunca ouviu falar? Vocês querem começar a jogar de novo? Não, pelo amor de Deus. A gente marca outro dia, aí a gente troca os decks, demo, já é. Beleza. Eu vou tomar um de dano aqui pra conjurar outra coisa. Ih, cara, tá se É, matando. Thiago, O que que é, irmão? você aceita. Aceito! Oh, meu Deus! Oh, meu Deus! A Dai sabe É uma. disso? É, fala baixo. Camila É sabe um disso? artefato. Quando ele Aceitando entra em aí. campo. Quando ele entra em campo, se ele for conjurado, eu escolho um oponente. E o oponente vai criar uma cópia disso. Então o Thiago vai criar uma cópia. Toda vez que um oponente que controla o anel de noivado, anel de casamento, compra uma carta, durante seu turno, o outro também compra. É a mesma coisa pra. Meu Deus Né, do céu. é a mesma coisa com vida. Então, se eu ganhar vida e Calma aí, deixa comprar eu carta, clicar aí eu nessa carta só compro. pra eu botar na tela Se o aqui, pô. Thiago comprar carta ou ganhar vida, eu também ganho. Se tu comprar carta ou ganhar vida, eu ganho ou É, compro. durante o meu turno, tá? E no meu? Durante o seu turno, toda carta que você comprar e toda vida que você ganhar, eu também ganho. Ah, beleza. Compra uma carta então. É, não deu. Não deu. Não sei nem se vai dar tempo, mas seguiu. Ô, Passou? amor, aproveita, você Passei. chegou agora aqui, o Korvac acabou de me dar um anel de casamento. O que que você Cathedral. diz sobre isso? O que você tem a comentar? Ela foi embora. Eu Ela se recusou. Não, ela usou a. Aqui vai para. É poliamor? Deixa ele Não, chamar. que mané poliamor. Poliamor é uma coisa. É, como é que fala quando casa com duas pessoas? Bigamia é crime. Boa. Que? É Pô, a trisal, pessoa acha que Thiago. eu gosto de Comprei, chocolate, só pode. porra, ainda Tá bem que eles comprando. estão te dando, cara. Moleque, todo dia a Camila tá ganhando Vou fazer aqui. um. Como é que é o nome disso? Esqueci. Isso Esqueci. aí. Aquele chocolate. Caralho, esqueci o nome disso. Tô vendo o Pix comprando carta, Eu comprei, Pode criei uma falar, cópia de não food. ouvi falar. Vai fazendo. O Thiago tá viajando. Sneakers! Isso, sneakers. Tá cheio de sneakers aqui em casa. Eu amo esse chocolate. Pior que tá escrito na. Não, então, eles Ah. estão com essa promoção aqui, ó. É isso. Aí cada sneakers vem Vou fazer o seguinte. uma palavra, Ah. um adjetivo idiota, tá ligado? Faça, faça. Bateu na Eu Dedé? vou. Quanto que? Eu vou. Oi? Oi? Calma, calma. Calma, que é isso, gente. Eu vou virar aqui. Ah. Pra dar voar pra Ah, tripular a Tardes. eu achei que ele ia socar alguém. Pô, mas o bicho tá batendo 4, coitado. Tá magrinho pra caralho. E vou. Eu vou atacar Dedé. Com É dois aí. dois voando? Dois voando. Ok. Tomou dois. Não tá Aí, sobrando. segunda main phase. Eu vou
primeiro fazer esse terreno quando ele entra do Surveio 1. Surviva 1. Que vai pra... Surviva 1. Eu comprei vários. Eu cartas, vou... Comprou vários nadas? Eu não comprei terreno por muitos turnos. Eu vou fazer o seguinte, eu vou pagar 5 mana fazer pódio dos heróis. Uhum. Vai cascatear por causa da Tardes. Boa. Mas você tem um Doctor? Tem. Esse ali não é o Doctor? Não, a não. Tardes cascateia. Se ah, droga. Tururu. Turulaisos. Então, Turulaisos. Então vou voltar. Eu vou pagar 2, comprar uma carta. Afinidade por artefatos, eu tenho 8. Nossa. Eu vou pagar uma branca e vou fazer Banish Light no negócio que tava exilando meu Doctor. Boa, baniu o banimento. Quem banha os banidores? Certo. Na verdade, ele exila até que o seu saia. Tá bom. É só um delay aí. Porra, vai ficar um beleza. Sanduíche de exílio. Como é que é o negócio? O seu sai, o meu volta? Não, o seu volta, mas o seu é a mesma coisa. Ele vai exilar. Ah, entendi, entendi. Se o seu sair, o meu volta, eu vou exilar outra coisa. Agora. É quando entra, né? Então não vai cascatear, né? É. Tá. Tudo bem. Eu vou fazer. Seven. Eu vou passar com 7 manas. sabe a decisão. Ameaça de 7 manas. Sabe a decisão. Eu sei pra que serve essas 7 manas aí, tá? Pra ganhar. Eu paro de sentir. Você larga de ser xereta. Pra ganhar 9 de vida. Eu tenho um tesouro aqui ainda. Eu tenho 8 manas. Pra ganhar 12 de vida. Tá do turno. Ok. Ah, e quando ele entra em jogo, eu escolho criar uma coisa, né? Tipo, eu vou escolher. Escolhe uma coisa aí. Escolhe uma coisa. Eu vou escolher outra Fuji. Eu vou escolher outra Fuji. Então ele está 11. Vou jogar pra baixo. Verdade, está com 8 de vida, mas pode ganhar muita vida aí. Eu vou tirar yes. E vou exilar a carta do topo, posso jogar até meu próximo turno. É um pré-ordem. Bom. Bom. Banido. Desbanido. Eu vou jogar o Preordain. Se você castar, ele vai pro. Ou é os oponentes que vai pro diário? Vai pro meu diário. Vai pro diário. 2 Square 2. E daí o player joga. Square 2. Ah, mas ela resolve a mágica. Achei que ela não resolveria. Resolve, quando pô. Ia. Eu vou. Cara, essa carta é muito boa, porque ela é um hate de cemitério e você ainda recasta o bagulho, cara. E aí, you may cast, né? Nem tipo, você casta, é tá bom. Ligado? É, porque você escolhe aleatório, aí você olha o que aí é. No meu deck vem essa merda aqui, ó. Pô, eu tomei um raio e você comprou uma carta. Eu vou jogar isso aqui pra baixo e esse daqui vai ficar em cima. Vou colocar o marcador na Yas. Ela desvira no final do turno. Vamos lá. Florestinha, duas.
três. Várias magias. Quatro. Só magia top, Rogerinho. Cinco. Oi? Estão me chamando aí? Não, eu tô castando. Carvanista Loyal do Party. Ele tem vigilância, trample, haste 5-5. É... toda vez que ele ataca, eu coloco um marcador mais um em cada humano que eu controlo. Muito forte isso. Eu vou cascatear pra. Cachorro alienígena, muito bom. E é Deflux. É a carta que eu deixei pra cima. Eu vou colocar um marcador. Não precisa desvirar, né? Vou colocar um marcador. Um marcador na Yas. Segue o Flux. Flux. Vai Spell Table. Isso, Spell Table. Dois marcadores. É, primeiro rolezinho da saga. Eu dou 4 de dano numa criatura que o oponente controla. Eu tô dando 4 de dano no original 3-3 do Thiago, do que dá travessia de coisa. Tá, é quando ele morre e eu faço uma cópia dele, a não ser que você pague 4 de vida. 4 de vida? Tem que exilar ele pra fazer isso. É, exatamente. Obrigado. Tem vida pra caramba aí, pô. Tem vida pra caramba, caramba, né, Thiago? Mas eu vou pagar 4. Beleza. 1, 2, 3, 4. Jogo tenso, gente. Mano, tá muito bom, porque, tipo, tá todo mundo com a mesma vida, tá ligado? Tá tudo bom. Mano, eu tava falando no grupo aqui, eu falei, mano, a sensação de vai dar merda tá igual de você jogar com deck construído de PL forte, mano. Aham. Uhum. Tipo... tá bem da hora. Ai, meu Deus do céu. Combate, vai. Eu tô batendo. Saudade com de jogar o MTG original. O que seria o MTG original, não sei. De repente tá com saudade de jogar com Black Lotus, sei lá, de... aquele bicho. Apostar oitava carta. Apostar carta, é. Deve ser isso, deve ser isso. Vai ser 90 graus no Thiago. O Peixão. Você 8-8. Me odeia? Não, eu te adoro, Chicas. Ah, tá. É o Peixão 8-8. E o Cachorrão 5-5. Quando ele ataca, eu boto mais um marcador nos meus humaninhos. Ele tem ímpeto? Tem ímpeto. É, vigilância, trample, haste. Cachorro do mal, moleque. Depois dizem que cachorro ele é legal. Ele protege os humanos. Ele é fofo. Aí faz sentido o ZG, aí faz sentido. É que o ZG tava falando que ele só joga arena porque na cidade dele ninguém joga o físico. Coitado. Eu vou dar. O cachorrão é. Tá. 5-5, vigilância, trample haste. Caralho, 5-5, vigilance. Trample and haste. E tem 8-8. Eu vou champ blocar 8-8 na cópia lá daquele Dalekzinho e vou tomar 5, vou a 9. Vou ficar no grupo aí da galerinha que tem menos de 10. É isso? É isso. Entrou na trupe. E aí, quando ele morre, eu vou exilar ele. Aí ativa a habilidade do cara. Eu posso. Ou você paga 4 de vida ou faço uma cópia dele. Só que, gente, agora olha só, eu tô... Ó, esse cara... É esse cara. Né? É que a ficha você não vai poder exilar, você não vai fazer um loop infinito. Não! Porra! Mas sim... Esse cara é esse cara, certo? Não, esse cara é esse cara. Não, mas... Nesse momento ele é. Ele é esse cara... Mas ele vai quando ser ele morre... Quando ele tá em jogo, quando ele tá em jogo. Ah, quando ele vai pro cemitério eu posso exilar. Aí ele é esse cara, né? Uhum. Ele é esse cara. Aí tá quando bom. Ele entrar de novo, se ela não pagar a vida, aí você pode entrar como cópia do Dalek. É. Mas eu não tenho outro Dalek. Não, mas o que tem em campo. Mas não precisa tem campo. Outro... Não, não. Ele não precisa estar em campo, porque ele é qualquer mesmo? Criatura que tem um marcador. É, caraca! E aí, Dedé, 4 de vida? 4 de vida ou destrói a criatura alta? E perde 3.
Caralho, esse deck é muito... Gente, esse deck é muito maligno. E o Thiago xingou pra caramba. E o Thiago xingou pra caramba a carta. Você tá vendo, né? Retiro o que eu disse. Essa carta é muito boa. Melhor carta do Thiago. Vou levar 4, Thiago. 1, 2, 3, 4. Ai, caralho. E eu vou... Mano, muito bom. 4 de vida ou 4 com raça negra? Eu tô desviando aqui minhas criaturas com contadores. Ai, caramba, e eu tô passando. Ai, agora! Vai, Thiago! Ai, vai, Thiago. Já veio! Socorro, já veio! Trigger do robôzinho! Ai! Calma aí, deixa eu pensar aqui, cara. Deixa eu pensar aqui. Não pode ser 3, hein? Não pode ser 3. É, já me imagino, não pode ser 3. Não pode ser 3. Ai, cara! Quem que eu vou? Dá pra matar a Dedé, né? Se ela responder errado. Dedé! Ou Korvac. Korvac também dá pra matar ele se responder errado. O que foi, Korvac? É que eu tô achando, pela forma como a carta tá escrita, o dano é de todos os oponentes. Ih, carai. Calma aí. Você escolhe, if you do, an opponent guess which number you choose. An opponent, um de nós vai chutar. If they guess it wrong, they lose life. Ah, não. É que esse they, é, eu acho que é aquele artigo indefinido do inglês, tá ligado? Não. Não? Porque quando... Manda no get, hein? Ele fala the opponent. Eu acho que era pra todo mundo perder as 3 de vida. Eu acho que não. Cadê? Gather it! Alô? Eu acho que day é pra indefinido, eu acho. Pra não botar, tipo, he or she, tá ligado? Não, porque quando... É, porque tem texto pra caralho. Não, nesse caso eles colocariam the opponent. Ah, mas você já viu o tamanho do espaço? Ah, mano, eles escreveram essa carta com o cu. É, não tem nada no Gather. If they guess the right. Tô falando com o Thiago. Sabe o quê? Senão seria assim, if they guess wrong, each opponent lose, entendeu? Eu acho que seria isso. Eu acho que eles colocariam o it. É, provavelmente colocariam o it. Deixa eu pensar aqui o que eu vou fazer antes de fazer, merda. A galera tá falando que o Thiago tá certo e que o Day é pra substituir Hiyoshi. A galera tá falando que eu tô certo, porra, é mentira. Eu estou certo, então tem alguma não, coisa... Não, viu não. Se eu tô certo, tem alguma coisa errada. Nossa, que carta bosta, velho. Ah, não! Eu vou jogar essa carta agora só pra vocês verem que carta boa. Caraca, eu não sei. Gente, o que eu escolho? Eu não sei. Eu tô na dúvida agora quem que eu escolho. Pô, o Pix vai ganhar vida pra cacete agora. Ah, vou no Korvac de novo. É isso. Korvac. Vai me atacar? Pô, acho que... Ah, não sei, mano. Todo mundo vai morrer, né? Ninguém vai sobreviver. Pera aí, deixa eu pensar aqui. Ai, cacetada de agulha. Tá bom, vamos lá. O Pix que tem mais vida. O Pix. Tem mais vida ou não? Tu tem mais vida. O Pix, tu tá com mais de 20 de vida, o Pix. É a vida de Thoringer. É, ué. E aí? Um número de 1 a 5, sem ser 3. Pode sacrificar as fúrias, você tá ligado, né, Pix? 4. Caralho! Eu te odeio! Que a carta bosta, velho. Carta bosta, cara. Na moral. Vou comprar. Que é Doctor, sim. Vou comprar do turno. Ah, que lixo. Vou fazer uma. Eu sabia que você não ia colocar 5 porque era muito óbvio. Então eu chutei 4. É. Infelizmente. Canalha. Um, dois, três... Ah, puta que pariu, mano. Um, dois, três... Será que eu zaralho o jogo ou não?
Combate. Nossa, eu achei que você ia virar todos os terrenos. Caraca. Combate, tô batendo todos os terrenos aí. Combate. É... Caraca, mano, o Pix tá com dois bichos ali, né? Bate com tudo. Não, vou bater no Pix que tem mais vida. Vou bater 3-3 imbloqueável aí, o Pix. Quem é imbloqueável? Que ele tem travessia de ilha. Eu vou pagar uma verde, uma incolor e vou fazer meu bichinho lutar com ele. Ué, mas teu bicho tá virado, ele não tá virado. Tem que virar. Ele... Ah, ele precisa virar. Canalha! Eita. Canalha! É só 3 de vida, tu vai ganhar isso com 2 mana, pô. Paga 2 e ganha 3. Tá bom. Tá bom. Tá bom. Tá, e aí eu vou fazer então esse Dalek virar uma cópia desse bicho aqui então. Tchururu, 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 tchu, tchu, tu, tu, tá. Cara, Dedé tá se com... Se vira cópia, você... Nossa, verdade, se vira cópia, cara, e se você se manter, ele vai multiplicando. Isso, exatamente, eu fiquei triste que a Dedé matou meu bicho. Imagina você ficar dando imbloqueável pro mestre lá. O que duplica lá. No artifact, each player sacrifice. Mas ele só no coisa myriad. Você tem que. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tenho 10 manas. 6, 7, 8, 9, 10. Thiago, quantas cartas você comprou nesse turno? Eu comprei uma só do coisa. Eu vou comprar uma aqui. Tá. É, cara, eu vou pagar 10 aqui. 4 e 6. 10? É, 4 e 6. Eu vou fazer dois carinhas aqui. Eu vou fazer o. Master, no... The Master... Você tem certeza que você vai querer fazer? Por quê? Porque vai chegar o encantamento dele. Ah, e é? Vai exilar eu todo vou, mundo. Eu vou tirar de fase todas as criaturas da mesa. Conf... E eu não tenho nem opção de não fazer isso. Conf... Ah, exatamente. Mas isso não tem tudo o Vanish... Isso não tem Vanish Poder A2? É, ele tem... Não mais, um número de criaturas. Porque é no draw. Fica na manutenção. Manutenção, ele tá só com o contador. O Vanish dele é o número de criaturas que o Death Face Out. Então não quer fazer isso não, foda-se. Caralho, moleque. Ah, é? É. Quantas cartas na mão, Korvac? Eu tenho 4 cartas na minha mão. E você, o Pix? Tenho 3. E você, Dedé? Vim te comprar uma carta. 2. Não vou fazer ninguém descartar, não. Vou só passar e aí, Korvac, você tem que enfrentar uma escolha vilanesca aí. Você quer. Mas não. É, eu te causei dano com esse bicho, porra. Não, você bateu no Pix. Ah, foi no Pix, foi mal. O Pix escolhe aí. Tô perdido, rapaziada. Eu vou descartar uma carta. Canalha! Beleza. Canalha. Passa. Canalha, Korvac ficou triste. Vou descartar um Aipo. Um Aipo. Antep. Upkeep. Vamos por partes. Eu vou fazer. Bom, vou fazer o Out of Time primeiro. Ele tá entrando. Quando ele entra, desvira todas as criaturas. E aí elas dão phase out. Uhum. Essas três aqui. Até... As fichas vão embora. Conta aí quando. É, fichas... Eu não, phase out. Ficha não. Eu posso botar o comandante de volta na zona. Ficha, né? Volta, não volta? Volta, volta, phase out, volta. Volta tudo. No phase out? Volta, ficha, encantamento, marcador. Comandante, eu não sei não, viu? Se pode. Eu não tô ligado. Que isso, irmão. Eu acho que toda vez que ele. O foda é que phase out, eu não sei porque eu não sei se muda de zona, tá ligado? É, eu acho que. Não, não muda de zona, não muda de zona. Todo mundo sem comandante. É só o que foi desvirado? Como assim? Calma aí, calma aí, calma aí. Parou, parou, parou. Desvira só o que desvirou, estamos falando. Ah, é só as criaturas que foram desviradas? Ah, nem... Pera aí, deixa eu clicar aí. Pô, que carta bosta. Então as minhas todas ficam de pé? Calma. Não, gente. Desvira... Sim, não, o seu papai... O seu... O seu... Lê a carta, gente. Carta quando falando. Ele entra em campo de batalha... Desvira todas as criaturas. Those creatures phase out. É só as criaturas que foram desviradas pelo Out of Time. Bom, tá tudo de quem pé, tava, então, quem tava virado aí? É só o do Dagger. Dagan. E uma ficha do Thiago. Uma ficha minha. Então é só duas. Que merda. É
cara. Lê a carta. Pá! Ah, pô! Não, calma aí, irmão. Calma aí, pô. Desculpa, desculpa. Calma aí, beleza. Pô. Não, beleza, beleza. Vai se ferrar. Beleza. Porra, fui roubado aqui na cara de pau, velho. Tá. Eu tiro um marcador aqui, eu faço mais um dinossauro. E tiro um marcador aqui. Draw. Oh, só queria mandar um salve pro Reatur que mandou mensagem no chat. Maninho, tamo junto. Obrigadão por estar acompanhando lá nossos vídeos no YouTube, mano. Tamo junto. Thiago, compra uma carta. Eu compro uma capa. Obrigado, amigo. Você é muito amigo. Você não quer ganhar uma vida aí também, não? Eu quero, né? Eu gostaria, sim. Eu devia ter colocado esse anel no Opix, mano. Tô pensando agora, aquele monte de food ali. Joguei errado. Escolheu, pensou errado. Você foi pelo sentimento, né? Você foi fudeu. Pelo sentimento, aí, ó. Tomei no cu. Puta merda, hein? Então a minha carta foi desvirada? É, ela vai entrar desvirada quando voltar o War of Time. Então, mas ele desvira antes de exilar. Sim. Então eu posso responder virando ela. Não, porque o efeito é uma coisa só. Ah, você tá. Resolve o efeito inteiro da carta antes de você ter prioridade. Entendi. Caralho. Meu Deus. Bom, eu vou pro combate. I wanna be Eu tô atacando com um dinossauro no Pix e um no Diário Planeta Alta. Pra que isso, cara? Cara, o Rose Tyler tá indo na D. Ah, tô blocando. Peraí. Deixa. Trigger primeiro do Doctor, depois da Rose. Ah, tá. É um Psychic Paper. Beleza. Okay. É um artefato equipamento. Quando ele. A criatura. Eu escolho um nome e um tipo de criatura. Criatura que para tem Ward 1, não pode ser bloqueada. O nome e o tipo dela muda pro. Ok. Ok. Bela carta, né? Bela carta. Belo papelão jogado no lixo. Ó, estão falando aí no chat aí que, tipo, uma criatura desvirada ainda foi desvirada pela carta. Não faz sentido essa frase. O desvirado só tá na carta pra dizer que quando voltar, volta tudo em pé. Sim, mas... Então fase. Justamente. Então, ele não quer dizer que ele só dá alvo em criaturas desviradas. Pô, decidam-se, gente. Então, tudo saiu de fase, então. Tudo saiu de fase. Porra, aí é foda. Volta cara. Tudo. Não, calma aí. Volta tudo. Ah, moleque, na moral, aí vocês querem me falar que essa coleção não é feita pra quem tá começando. Caralho, essa coleção não é feita nem pra quem joga 30 anos essa porra. Joga 30 anos então, e quantas criaturas são? Não dá pra entender. Aqui foram 3. Uma... E os tokens? O que eu quero saber dos tokens, galera aí do chat. Os tokens... Eles vão voltar? Não, phase out, guys. Phase out. Teferis Protection, é isso. Então volta. Volta. Vai ter uma ficha de dinossauro na mesa que eu triguei eu tirei o marcador depois. Depois, então, aqui são 5 minhas. Quantos do Pix? Aqui são 7. Tá, 3. 15, Thiago. É, a minha 5. São 5, 5, é. Então é 20. 20 turno. Ah, acho que o jogo acaba antes disso. Tomara. Espera. Então tá, então o que eu vou fazer vai ser diferente. Assim espera. Tá. Caralho, velho. Vou conjurar. 1, 2, 3 aqui. Pô, a única carta que eu tinha pra ganhar vida. Thiago, você tem que ganhar vida aí, cara. Eu tenho uma forma de ganhar vida, eu vou te ajudar, relaxa. Aí você vai me matar ganhando vida, né? Provavelmente. Tá, eu vou pagar 1 mais 2 aqui e vou fazer a Martha Jones. Quando ela entra em vestíbulo. Rainha do futebol. Eu posso sacrificar uma Clue. E a criatura alvo não pode ser bloqueada, ela é uma 3-2. Vou pegar aqui. Aí eu vou pagar... Pô, calma aí, isso aí é o quê? É uma pista?
É uma pista. Pô, calma aí, irmão. Tu vai falar que do teu toque de pista desse deck aí, carai? Não. Que isso, cara? Aí não. Como assim? Aí não, aí não. Você sabe o motivo. Ah, é verdade. O pior que eu lembrei também. Uma ilha. E eu tô querendo acelerar. Eu tenho um toque de ficha, mas... É isso. Foda-se. Esqueci eu o toque em casa. Eu vou pagar 4. E eu vou fazer um All of History, All at Once. Ai, caralho. Ele é um feitiço. É, nossa, Storm. Eu vou dar Time Travel e ele tem Storm. Então eu vou time, foi uma primeiro magia. Time Travel, né? Ih, cara, ah, eu virei a mana, eu não baixei a M-Pond, desculpa. 1, 2, 3, 4. Então são 4 Time Travels. Não, calma, quê? E aí? Ele tem Storm. Ah, tá. Caralho, moleque. Moleque, eu vai, não quero jogar nunca mais. Ele exilado, né? Ele vai ficar exilado aqui. Tá. Eu até marquei o nominho dele. Né? Então tá, eu vou tirar mais um aqui. Vai entrar um bicho e mais um dinossauro. Dinossauro? Eu vou tirar esses dois. Eu vou comprar 2 cartas e exilar de novo. Ah! Quando volta do phase out, eles estão enjoados, a galera, ou não? Não. Não. E aqui são... São 4, né? Então aqui mais 2 aqui... Sobe isso daí, nunca mais volta as criaturas. E aqui eu tinha tirado 2, vou tirar mais 2. Caralho, que jogo maluco. Beleza. Aí... Eu vou pro combate. Combate? Porque eu tenho... É, eu tenho criaturas com haste aqui. Eu tô ligado. 3-3. Vigilância e atropelar. E voar. Ímpeto. E foda-se. Bate quem tem mais vida aí, ó. O Pix tá indo 2-3-3 aí. É. Não tem como... Eu vou responder. Não tem eu vou como... ganhar 12 de vida. Eu primeiro vou ganhar 12 de vida. Vou para 17... E aí eu tomo quanto? 6. Pô, ainda ficou com mais vida que todo mundo. E pode seguir. Ele falou pra bater quem tinha mais vida, né? Tá certo. Tá certo, foi, Darin. Vou dar um draw maravilhoso. E vou... subir aqui. Pra 5, está na penúltima. E vou criar uma outra food. Não quis casar comigo? Chora. Né? Chora demais. Eu vou fazer. Escolhas. Famosas choices. É. São as choices da vida. Eu tenho ganhado 12 de vida. É, né? Isso. De graça. Eu vou... Uma carta, né? Eu vou pagar 3 manas e fazer The First Doctor. Mas a tarde já está em jogo. Eu vou dar um crio da Tardes e vou bater 2 no Thiago. Em mim? É. Que absurdo. É o vilão, Thiago. Que absurdo. Depois morre e não sabe por quê. Aí na segunda main phase agora eu tenho um Doctor, eu vou fazer 5 manas. Doctor quem? Antes da... Cascatear. E vou fazer... O que eu faço? 5 manas até. Foda-se. Pódio dos heróis. Cada criatura lendária que eu controlo recebe mais um pra cada outra criatura lendária. Eu vou fazer primeiro o cascata daqui. Pra 4. Nossa, texto para um caralho. Meu Deus. Tu vai botar o marcador mais um, né? Porque toda vez que você controla mais cascata, você bota no artefato ou criatura. Eu vou colocar. Vou colocar na. Pra cada jogador, destrói uma criatura alvo que o jogador controla. Cada criatura destruída dessa forma, o controlador faz um 3-3. Não. Isso, com Death Touch. Com Death Touch. Ah. Eu vou destruir o seu. Eu vou tirar destruir a Rose. Quem que tá aí? Dinossauro. É o dinossauro, a Amy e a Marta. E
Vou destruir o dinossaurão. Tá. Ele é quanto? Ele é um 7-7. Caralho. Meu Deus. Vou destruir ele. E eu vou fazer um 3-3. E aqui está na fase 1. E aí na segunda fase. Pra cada jogador. Pra cada jogador, só que só. Cada player. Cada player. Você tem que destruir seu doctor? É, pra cada. É, você é obrigado a destruir cada jogador. Sobre... Nossa senhora, pelo menos tu tem um bicho em pé com o Deathtoad. Você pode destruir a tarde, porque ela é uma criatura. É uma criatura? Não, não. Ela é? Ele tripulou. Mas eu prefiro deixar a tarde, porque ela tem um marcador e voa. Entendi, faz sentido. Faz sentido. Aí o... A segunda, o não token criatura alvo se torna um 6-6 lendário horror chamado... Henrik, e perde todas as habilidades. E o 3, o mutante alvo luta com uma criatura chamada Henrik. Ah. É, que na moral. Ah, bom. Eles se esforçaram muito, né? Pra ficar dentro da lore, né? Puta. Nossa senhora, que complexo essa carta. Nossa senhora. A carta eu achei um pouco... Não tenho escolhido outro episódio, mas tudo bem. Bom, o interessante é você destruir um... Transformar o token de alguém num bicho, horror 6-6, e depois matar ele com o seu bicho Deathtoad. Ou matar com um Deathtoad de alguém, sei lá. Bom, passei. É, porque é um mutante alvo que luta contra o Fennec, então ele pode fazer o meu bicho lutar contra o Fennec de outra pessoa. Thank Fennec. No passe eu vou... Eu vou responder dando Chaos Orb no encantamento que exila todo mundo do Korvac. Vou botar tudo aí. Alguém vai responder. Antes da gente todo mundo esqueceu do da porra. Todo mundo esqueceu do bagulho, meu Deus. Eu tinha. Vai entrar mais o dinossauro que tava exilado, então vou colocar 3 aqui. Dona e entrou a galera. Moleque, é muito ruim você jogar com deck Grixis que não tem nenhuma mágica instantânea. Chaos Orb, né? Vamos lá. Baralho e revela o topo. Meu Deus, lá vem. Última vez que eu tomei o Chaos Orb, eu revelei a mesma carta que tomou o Chaos Orb. É um S for Toad. Bom. Vai lá. Aí, o Duga entrou, eu vou criar uma clue aqui. Não, ele tava phase out. É, ele não tem trigger de entrar em campo de batalha. Não tem trigger nenhum. Ah, tá. Eu vou virar Yas, ainda no passe, eu vou... Eita, acabou. Pix caiu. Acabou a luz. Oh, meu Deus, o celular acabou a bateria. Ixi. Peraí. Vou exilar o topo. Não, acabou não. Yes. É um Return to the Past. Eita, top. Porra. Topíssimo. Oxi. Liga a luz, pô. Peraí, estou tentando voltar aqui. Mas não acabou a bateria não, ele tá ligado no computador. Vou fazer um tutor aqui rapidinho. Connect tutor. Eu desconecte tutor. Peraí, tô voltando. Tranquilo. A Dedé tá batendo tudo, a Dedé tá batendo com tudo em você aí. Tô virando aqui, 90 graus. Tô no passe ainda. No passe ainda. Aê. Eita, porra. Ao contrário, aí, só. Cara, Eia. Tá torto. Aí. Dá pra ver. Aí. Top, Rogerinho. Então, eu exilei isso aqui e agora eu vou pro meu turno. Vou virar as coisinhas. Tá. Aqui tá meio muita coisa. Tesouro aqui, tá bom esse tesouro aqui. Eu vou subir aqui. Não, é depois do meu draw ou antes do meu draw? Depois, né? Depois do Draw. Eu vou subir, eu vou exilar
carta do topo, eu posso jogar nesse turno. Esse aqui é até meu próximo. Esse. Que isso? É, create uma cópia. Cria um token que é uma cópia da criatura alvo que você controla, exceto que ela não é lendária e tem rebound. Criar uma cópia da criatura que você não controla? Não, uma cópia de qualquer criatura. Não, que eu controlo, tem que ser que controlo, ok. É uma ilha, tô baixando. Eu vou... Você se arrependeu de gravar um mesão desse tamanho. 3, 4, 5. Thiago, você se arrependeu de gravar um mesão desse tamanho. Eu tô fazendo... Eu tô fazendo uma cópia do peixe. Alright. Do peixe. Ele entra. Eu faço mais. É de ou? Não é de que você não controla? Não. Que ela controla. Eu controlo. Ah, achei que era do oponente. É, pô, o jogo tá maneiro. Eu tenho um peixão, eu vou fazer mais dois peixinhos. E mais dois bagulho virado. Só que ela tem rebound, eu não sei se ela entra no diário da Riven ou se ela é exilada antes. É verdade. Eu acho que ela é exilada. Ah, claro. Não, mas você exila quando ela resolve. Eita, aí, porra. Pô, tá. Aí, na moral, pô, não dá, mané. Tipo, tu tem que ser juiz level 3 pra jogar esses decks, porra. Mano, cheio de coisa de pilha, pilha, mano. Deus, cheio de bagulho de pilha, cheio de bagulho. Pô, sei lá. Vamos exilar. Enfim. Eu ainda tenho a cascata, mas antes eu boto um marcador em alguém. Que eu castei, eu vou botar. No bichinho. Pô, aqui. Eu não tô zoando, cara. Assim, eu vou conversar com a comunidade primeiro, obviamente. Não vou tomar uma decisão. Como é que fala? Esqueci a palavra, mas. Pô, mano, eu não sei se vale a pena botar esses decks pra jogar o pré-con, não. Imagina, a pessoa joga 3 meses lá com o seu pré-conzinho da Tarka, aí tem que jogar com um deck desse aqui, cara. Aí ninguém na mesa vai saber as regras, tá ligado? Cada um vai. É que assim, eles quiseram. É uma faca de dois legumes, né? Você vai fazer um deck cheio de mecânica que todo mundo conhece e vai ser mais do mesmo. Ou você vai colocar um monte de mecânica nova com flavor envolvendo aquela propriedade intelectual. Só que um PL até um pouquinho mais alto. Conhece o bagulho, é difícil de organizar tudo. Isso porque, tudo bem, a gente não tá jogando presencialmente, mas a gente tá jogando físico. Então algumas coisas dá pra fazer mais rápido. O Francisco falou aqui no chat, é verdade. O Quantum Misalignment não vai ficar isolado no diário, porque é só quando você casta da mão. E aí você tá castando do exílio, né? Um problema a menos. Independente disso, não muda o fato de se ela tivesse castado isso da mão, teria feito o problema. Teria triggers, confusos. Ok, beleza. Eu vou cascatear pra 4. Ô Skybreaker, esse produto não é um produto de entrada no Magic. Se você é fã de Doctor Who e não joga Magic, você não vai comprar esse deck para aprender a jogar Magic. Você vai comprar esse deck porque você está comprando uma coleção, entendeu? É a mesma coisa que, porra, sei lá, eu sou um milionário, vamos supor. Só que, Thiago, eu acho que ele tem um ponto, porque quem não manja nada de Magic, só manja Doctor Who, vê esse produto... Pô, é uma chance da gente começar a jogar Magic. A gente vai lá, compra cada um deck e vai jogar. Pô, e mas aí, tem um cara... manual de regras. Vou aprender como. Vou aprender não, eu concordo, com isso. Mas aí, cara, a Wizard deveria fazer um marketing diferente. Eu não acho que esse é um produto para fãs de Doctor Who que não são jogadores de Magic. Esse é um produto para jogadores de Magic que são fãs de Doctor Who. É isso. Ah, um fã de Doctor Who, cara,
Beleza, obrigado pelo seu dinheiro. Até a próxima. É isso, tá ligado? Pelo marketing que foi feito, pelo andamento da carruagem, pelo jeito que os decks estão montados, cara, a Wizard tá cagando e andando se o cara, se a pessoa, qualquer pessoa que comprou os decks do Doctor Who, que é fã de Doctor Who, mas não joga Magic, ela tá cagando se essa pessoa vai jogar Magic ou não. Ela já gastou seu dinheiro e acabou. Tanto que não é à toa que eles fizeram muito menos produtos desse, né? Pelo menos até onde foi dito, né? Não só no Brasil, mas outros lugares do mundo também. Foi feito muito menos de produtos de Doctor Who do que deveria ser feito. Eles não fizeram um negócio tipo o Senhor dos Anéis, que até Senhor dos Anéis não é muito, né? Embora tivesse o Starter Kit, para quem quiser começar, etc e tal. Gente, esse produto é um produto de jogadores de Magic que são fãs de Doctor Who. Não é um produto feito para fãs de Doctor Who. Ah, Thiago, mas eu sou fã de Doctor Who e não conheço Magic. Eu comprei. Pô, parabéns, você quer aprender? Baixa o Arena, vai numa loja, etc e tal. E aí, quando você Aí aprender a jogar. depois. Aí, depois que você aprender a jogar Magic, aí você vai desfrutar do seu deck de comando. Enquanto isso, você vai jogar como se você estivesse jogando xadrez com um cavalo de verdade. É isso. Vai, mexe seu cavalo aí. Tu não sabe, enfim, pilotar um cavalo. Eu vou. Caralho, bonito. Eu vou. Obrigado. Castar ele. É, Start Tardes. Eu dou Survey 2. Daí eu compro uma carta. Eu posso planizar o carro, mas a gente não tem coisa. Eu vou botar um marcador, mais um marcador no coisa, porque eu cascateei. Vou dar. Survey 2. Tá, vou jogar tudo pra baixo aqui. É pro cemitério o surveio, né? É, cemitério. É o cemitério. É, Ponder e Decay Time Loop. Eu vou dar um draw. Esse aqui tem Jumpstart. Vai ter que abrir dois boosters aí e jogar uma partida. Terazade. Vou pagar 2 e 20 que eu vou dar um draw, como eu joguei da minha mão. Ele vem pra cá. Vamos 4 cartas. Put you contra. Tá. Vou pagar 5. Castando Last Night Together, um dos meus episódios favoritos do Capaldi. É, eu escolho duas criaturas, eu desviro elas e coloco marcador, dois marcadores mais dois em cada uma delas. É, elas ganham vigilância, indestrutível, haste até o final do turno. É, depois da fase de combate, tem mais uma fase de combate, só elas podem atacar. É, em resposta a isso, eu vou virar Yas. Exilando aqui uma carta do topo. Nossa, Slay Abel. Tá mais com cara de Capaldi do que outra coisa. É, daí eu vou escolher a Yas. Vou colocar mais os 5 marcadores. E o menino aqui. Então, ele vai mais 4, tá com 4 marcadores. Isso aqui. Vem aqui. Daí, primeiro combate. Você deu em quem no Last Night? Na Yas e no cachorrão. Eles estão indestrutível, haste. Qual foi a carta que você Indestrutível. jogou, Dedé? Vigilância, haste. Last Night Together. Ah, pegou aqui, pegou, valeu. Tem vigilância, indestrutível, haste e é isso. Combate, eu tô atacando o cachorrão. Cachorrão? Que isso? O cachorro. Aliás. E os dois peixão. O Thiago. Eu já vou no Thiago primeiro, vai, porque eu sei que eu vou morrer se ele voltar. Bateu tudo ainda. E cinco. Sim. E cinco peixe.
O Pix, pô, esse peixe Cinco baixo no Pix. peixe no. Não, mas tem mais um combate. E cinco peixe no. Cinco peixe. Eu vou deixar os peixes perto, velho. Do food. Eu vou morrer, eu vou morrer. Não, beleza, eu vou causar o máximo que eu puder. Cinco peixe no. No Pix. Então, Thiago, tem um. Ah, eu coloco mais um marcador nos meus humanos. O que que tem a atropelar aí? Seis. O cachorrão. Tá, e ele tá quanto? 5, 6, 7, 8, 9. 9 barra 9. 9 barra 9. Carai. Carai, que gratuito. Eu vou blocar um peixe no mutante, um peixe no canário, um peixe no doctor. Pelo amor de Deus, Eu vou pagar dá um dois. eterais aí. Vou pagar. Eu vou pagar dois e lutar com outro peixe que tá batendo em mim. Então só vai vir um. Tá, vou ficar só com dois peixes. Dá um eterais aí. Thiago, tô Dois peixes indo. não. Dei Não, vou ficar quantos só com peixes dois. em mim? Dois? Cinco. Ah, tá. Então veio um peixinho. Beleza. Thiago, tá indo um 9-9 trampo, um 6-7-8-9 vanilla, mais um 7-7, mais um 8-8. Carai. Eu vou dar champ block no 7-7, no 8-8, no 9-9. E no que atropela, eu vou dar double block com esses dois aqui. Tá quanto mesmo? 9-9, né? Ah, não vou conseguir fazer. 9-9. Eu tenho 7 de bunda, 4, 5, 6, 7. Vou tomar 2, é isso? Isso. Tá E vendo tudo nenhum em teu mim, morre, então. então. Não, ainda não. Ai. Eu vou ativar a habilidade do Master, Gallifrey. Mas o Master não vai morrer também? Vai, É, o Master vai mas não morrer. ativa junto, né? Tipo. Não, morre todo mundo junto. Tem que morrer e ele estar na mesa pra trigar. Tá bom. Se bem que ele vê todo mundo morrendo. Ah, tá bom. É isso. Vocês estão falando. Não, não sei, não sei, não Não, sei, não, não. gente. É porque quando aquelas criaturas que taxam, ele acaba tomando dano. Então, sim, ele vê o seu comandante morrendo, sim. Você pode fazer alguém tomar uma decisão vilanesca. É que ele tem mais vida. Quem tem mais vida? O O Pix. O Pix. Pix. Eu tô. O Pix, eu posso fazer uma cópia do meu comandante ou você toma 4 de dano? Pode fazer uma cópia do seu comandante. Porra, muito obrigado. Você é um cara humilde. Você é um amigo. Mais do que um amigo, um friend. É É isso? isso? Por enquanto, sim. Tá. Próximo combate. Next combat. Agora bate tudo no Aqui, aí Korvac, pô. é. Aí, Bora aí é os um blocos aqui. bonecão, né? Ah, Caralho, o voltou Bruno tudo está da tua mesa. 8-8. É, o Bruno está 8-8. Eu tenho 7-7 aqui. Tenho 3 dinossauro 2-2. Eu tenho um 3-3 Death Touch aqui. Que o Pix me deu. Consigo matar o Thiago, né? Consegue? Consegue. Não Consigo, sei, eu tô com explique dois mais bichos de pé devido ainda. ao dano. Então mata, porra. Tá bom, eu vou bater com os dois aqui. Eu vou colocar mais um Capitão marcador nela. Nascimento, senta o dedo. Senta o dedo Vai ter que nessa. chamar em algum momento, gente. Ela vai. Sete Algum marcadores morreu. aqui. É isso, é sete. Um 10-10 e o 9-9. Morri. Não. Agora meu Beleza. anel não serve pra nada. Na minha Antitrapper. Acho que o anel tinha que perder vida também. Ué, na saúde, na doença, filho. Também acho. Exatamente. Não, E na minha calma aí, Antitrapper gente. eu vou Uma coisa não liga desvirar. com a outra. Calma aí. Eu vou desvirar as coisas com o marcador, que eu desviro o peixão. E. É isso, Korvac. One tap. Mata aí, galera. Na Eu minha vou morrer pros bichos que defesa. voam.
é um nosso Foretold e o Spire in Refrain vai conjurar, então eu compro duas cartas e ele volta com três marcadores. Cartas do refrão e a draw do turno. Comprei nossa carta boa. Ah, o encantamento que exilou com a Yas no passe foi embora, né? Ah, verdade. É, não vai fazer muito diferença. Caralho, podia ter vindo isso, né? Porra. Esse aqui, eu acho que é coisa que você quer levar embora. Passagem não, do ladinho. De ladinho. Quem morreu? É, vamos ver, eu acho que dá pra gente finalizar a brincadeira aqui. Eu não sei o que a Dé tem na mão, né? Tem esse caso. É, eu não tenho mana, né? Então, sei lá. Ah, na verdade. Tá, eu quero saber se tem criaturas com haste na mesa. Tem os. Os peixes, né? Vai bater com o gengibre bruto? Não, porra. Que estão de pé. Esse aqui tem haste. Tá. E esse aqui então, tem haste. É o copias? Tem que os voar no. Na DD. Não, porque eu tenho uma carta aqui que dá. Até duas criaturas minhas ganham haste e não pode ser bloqueado a não ser por criaturas com haste. Caralho, é o GG bruto mesmo, cuzão. E ele tem escapar. Então eu consigo dar imbloqueável pra quatro criaturas minhas. Caralho. E eu tenho 3-3-3 voar. Moleque. Esse deck não então tem. Então acabou. Porque os voar vai nela e os 4 imbloqueável vai em mim. A Rose já vai subir mais 2, então ela já é um 10-10. Mais 2 não, mais 1. Isso é uma pista. Time counter. Ah, é. Isso aqui tinha que ter vindo no começo. Caralho, isso aqui foi o top deck. E eu tenho o Rogue Spell. Isso foi. Deixa eu acabar com. Então acabou. Fechou? É isso? Fechou. É isso. Fechou. Parabéns para o décimo doutor. Senhor, o melhor, né? Time Winnie. Não, melhor. Não, melhor. O décimo doutor também conhecido como... Ah, eu tenho o Psych Paper também, ele dá imbloqueável. Também conhecido como vilão da Jessica Jones.